Salve, salve, galera! Tá no ar o Footcast RN. Acabou a espera, depois de muito tempo, depois de muito suor. Vocês estavam esperando, mas está no ar oficialmente o Footcast RN. Em uma parceria com um gordinho querido, o Júnior Lins, parceiraço. Estamos iniciando hoje esse projeto. Espero muito, de verdade, contar com você que está aí do outro lado da tela, que está em casa acompanhando o nosso podcast. Hoje é o primeiro episódio. A gente vai ter um convidado ilustre demais, um cara sensacional. Tenho certeza que o bate-papo hoje vai render pra caramba. E, desde já, sejam todos bem-vindos. Júnior, como é que você tá, meu irmão? Como é que tá a ansiedade? Rapaz, eu juro a você, hoje o dia pra mim foi de ansiedade extrema, rapaz. Olá, pessoal. Primeiramente, boa noite pra você que tá aqui nos acompanhando no Footcast RN, primeiro episódio. Prazer, Leozão, tá aqui do seu lado. Um prazer estar falando diretamente para você. E, Leozão, nervoso o dia hoje, viu? Rapaz, nervoso demais. Que dia demais. Estranho, Leozão. Hoje foi o dia foi diferente. Eu não vou dizer estranho, não. Foi diferente porque tá sendo bom, sabe? Tá sendo bom demais. Leozão, tá sendo... passei a tarde com o pessoal do grafite. Olha só. Cheguei em casa de noite e tinha uma galinha no hall. Uma galinha. Você que tá em casa é uma galinha. Uma galinha no hall do meu... Quem quiser ver, pode ir lá nos stories dele, porque realmente tá uma galinha. Tá no hall do condomínio. E não é um condomínio de interior, não, viu? Aqui, né, e tô muito satisfeito de estar aqui, Leozão. Satisfeito da gente estar realizando esse sonho, esse projeto. Pois é. É uma coisa que a gente sonhou junto, uma coisa que a gente batalhou junto. A gente chegou até, às vezes, a desanimar, mas metemos bronca e estamos aqui hoje, né? E, Leozão, nosso hoje dia hoje promete, viu? Promete demais, rapaz. Hoje, como eu bem falei, né, nosso convidado é muito ilustre. Vocês já sabem, viram lá no nas nossas redes sociais. Ivan, o Terrível. Mas, antes da gente iniciar o bate-papo, Júnior, vou falar dos nossos patrocinadores, nossos anunciantes. Começando pela Bet Premium, a melhor casa de apostas do Brasil. E a Bet Premium está com uma promoção muito massa. Olha só. A partir do momento que você vai lá fazer seu cadastro, você deposita lá um valor de 20 reais. Ó, Júnior, você depositou 20 reais, você vai ganhar 100% daquele valor que você depositou. O que é 20 reais, né? Poxa, você depositou 20, ganhou mais 20. Então, você pode multiplicar aquele valor apostando no seu time do coração. E também falar da Felipe TV. Felipe TV, cara, vou dizer a você, eu sou cliente do Felipe TV e tem os melhores canais de esporte, entretenimento, filmes, séries, cara... Não tem como perder. Então, se você quer uma TV por assinatura de qualidade, pode procurar a Felipe TV. Beleza? Vamos pro bate-papo, né, Júnior? Estamos aqui com um cara, meu amigo. Eu tô tremendo porque também tô na frente dele. O cara tá cheiroso. Rapaz. A gente treme na frente dele. Meu amigo, como goleiro tremia. Eu sou goleiro, rapaz. Eu tô aqui, ó. Olha a câmera, olha só. Tô tremendo de verdade, rapaz. Todo goleiro tremia na frente dele. Rapaz. O cara é embaçado, Léo. Demais. O cara é embaçado. Vou logo dizendo pra você de casa, o cara é embaçado. O cara é um dos maiores jogadores da história aqui do nosso Rio Grande do Norte. É um artilheiro nato. E aí, Leozão, com quem é que a gente tá hoje aqui? Rapaz, aí, Ivan, seja muito bem-vindo. Prazer imenso ter você aqui no nossa estreia, né? Estreia do nosso Footcast RN. Primeiramente, é agradecer a vocês, né? Não é fácil, né? A gente conquistar e fazer o que vocês estão fazendo e o que vocês gostam. E, primeiramente, ser lembrar da minha pessoa, né? Que... abrir, né, principalmente o leque, abrir e começar, se Deus quiser aí, com a força de vontade de vocês, primeiramente de Deus, né? Com certeza. E a gente aqui, falando aqui, ó. Se arrepiando, caraca. Entendeu? Porque a gente sabe, né, as coisas são difíceis. Demais. Você correr atrás, você rala. E ser lembrado, né? Porque acho que quando a gente para o futebol... a gente não sabe a dimensão que é que a gente criou fora do campo. E isso hoje eu tô adquirindo. Tá vivendo, né? Vivendo e com prazer. É que você imagina, né? Quantos Ivans hoje em dia não tentam ser jogador do ABC, né? Quanta gente não quer ser um terrível lá na frente do gol, né? Verdade. E primeiramente agradecer por ter lembrado, né? Que abri o programa... E pode ter certeza, viu? Que no centésimo a gente vai estar aqui. Olha só, rapaz, ó, essa promessa foi feita aqui nos bastidores. Promessa feita nos bastidores, a gente disse, ó, Ivan, você é o primeiro, né, Júlio? É o primeiro convidado. E se vingar de verdade, se a gente conseguir progredir, se Deus quiser, vamos progredir,
O Ivan vai estar aqui junto conosco no centésimo programa. E ele já falou, ele vai estar aqui conosco. No centésimo, no milésimo, tudo. É, olha só. Você vai estar tá sempre com a gente, Ivan. E a torcida da ABC vai estar junto com a gente aí. Com certeza, com certeza. Com certeza, abraçado. Né, que Deus bote mais na frente aí esse programa aí que vai dar tudo certo. Ivan, você parou com 2010, foi? 2010, parei em 2010. Parou. E de lá pra cá, 2010. Tem saudade? Esse tempo parado? Não tenho saudade, porque acho que a gente tem um vínculo, né? Acho que eu mesmo que quis parar. Não, que acho que cada um tem uma... Tem que ter autocrítica e, né, não tem 35, 36. A gente joga até os 38, 40, mas depende, né? Então chegou aquele momento quando os 32, 33, eu disse, rapaz, acho que tá chegando a hora. Então fiz, graças a Deus, vesti a camisa, que hoje em dia é difícil. Verdade. Bastante, bastante. Pra você pegar um jogador e chegar ali, tá aqui a camisa e você vestir. Eu acho que uma das principais cobranças até hoje do torcedor é porque um jogador dificilmente veste a camisa. Dificilmente ele dá o sangue. Como antes a gente jogava pra receber. Você tinha que jogar para depois receber. Hoje não. Hoje em dia, o profissional ele tem que receber para jogar. Você acha que essa a questão diferença é grande. Você acha que essa questão financeira ela afeta assim nesse afeta sentido? Afeta. A galera hoje recebe muito dinheiro. Mas e acaba deixando a bola pra lá. Deixa a camisa do lado, o amor, né? Porque antes você, a gente vê hoje aí, você ter a prata da casa antes, logo quando a gente iniciava. Quando saía de casa, você já tinha um vizinho. Ei, não perca o jogo hoje não. Era. Né? Você já tem aquela cobrança. Aí hoje em dia você vai no estádio, você procura saber quem é fulano. Quem é A, fulano, quem é B, né? Quem é C. Isso. Né? Aí o cara termina um jogo daquele lá, vai pra onde? Se traga no condomínio, acabou. Não tem aquela convivência de você morar no bairro do Pajussara, morar no bairro no Cidade da Esperança, que você vai conviver com os amigos e a cobrança. E até teu filho mesmo recebe a cobrança na escola. E até o torcedor também fica bem mais próximo do jogador. Acho que antigamente, eu particularmente, comecei a acompanhar futebol por influência do meu pai. É, meu pai sempre me levava Machadão. Poxa, eu tive o prazer de ir para o Machadão. Coisa que poucas crianças hoje em dia, né, adolescentes até, não puderam ir. Né, e eu fiquei muito triste, cara, com o Machadão ter que ser demolido. Mas é aquela coisa, a modernidade chegou, tudo mais, né? Mas o Machadão ele tem uma raiz diferente. Inclusive essa raiz... Que você está falando, né? Do torcedor ir para o estádio com o coração, com a vontade. É uma energia, né? Uma coisa pois diferente que a gente sentia antigamente nos estádios, né? E, Ivan, já que você falou aí dos vizinhos, do bairro e tal, queria saber do terrívelzinho do Ivan quando ele era aquele terrívelzinho, pequenininho. Já batia bola quando criança? Ah, rapaz. Gostava? Como é que era? Eu li até... tem um livro, né? Que tem a história do seu pai, né? Que ele não queria que você não, jogasse, queria, não, viu. E aí, como é que era o terrívelzinho? Você era terrívelzinho também na vizinhança? Assim, né? Eu morei no início do meu nascimento, foi no bairro da Cidade da Esperança. Então, eu estudei no Celestino Pimentel e antes, lá no bairro da Cidade da Esperança, a gente tinha, cada rua tinha um time. O bairro Nazaré da Mata, Raul Caruaru, a Olinda. Então, juntava e a gente jogava ali com... Antes era Mirim. Poxa. Hoje não acho que ninguém... Ninguém mais. Não tem, não. E em frente tem o Pascoal de Lima, né? Aí, eu estudava às 11 horas no Celestino Pimentel. Então, antes das 11, de 8 até umas 10h30, eu tava no campo. Sol. Aí, meu pai ia lá... Pegava pela orelha, me trazia para casa a estudar. E isso aqui foi, né? E ele não queria, porque antes... Hoje não, hoje em dia qualquer... Todo pai quer que o filho jogue bola. E antigamente não, que era quem não tinha profissão. Que era, pela expressão, você vai ser maconheiro, vai ser aquilo, vai ser aquilo. Era discriminado antigamente o futebol. Então eu já cheguei a apanhar muito. Apanhava, meu pai me trancava no quarto, quando ele saía... Abria a janela e ia para o campo. Você fugia. Era para jogar. E sempre jogando, né? Graças a Deus, desde o início jogando. E participando, você tem um treinador que chamava Gugel. Que ele vinha, para me jogar, ele tinha que me pegar em casa,
levava para os jogos e me trazia de volta. É assim que meu pai liberava. Ah, só ia se fosse com ele? É. Aí foi passando, foi criando gosto, até um dia chegar no ABC, né? E como é que foi, Ivan? Superar principalmente essa barreira, né? Porque seu pai, como você bem falou, não queria que você se tornasse jogador de futebol. E como é que foi para você absorver dentro da sua própria casa, né, esse desejo do seu pai não querer que você fosse jogador? E como é que se iniciou tudo isso também, né? Como é que você conseguiu, principalmente, convencer seu pai a se tornar um atleta? É porque é quando tem de ser, né? Porque eu não baixei a cabeça, eu via que aquilo que eu gostava. É diferente, hoje em dia eu tenho pai que quer porque quer que o filho seja. Não pode ser assim, não. Né? Porque o dom vem, Deus dá aquele dom, vai naturalmente. E antigamente, onde você ia, tinha um campo aberto. Você colocava sua bola debaixo do braço, chegava da escola, você ia jogar. Hoje em dia, não tem mais assim. Isso. Os campos hoje são privados. Verdade. Né? Você vê os bairros hoje, tudo tem um dono. Antigamente, não. O campo era você colocar a bola debaixo do braço, tava lá, todo mundo lá, você jogava, aparecia um jogo aqui, outro aqui lá. Colocava a sandalinha, fazia o meio. Isso, né? Eu acho. Bola que... de meia. Poxa! Eu acho que eu e Léo, a gente é da geração do término disso. A gente ainda jogou, ainda brincou disso, mas a gente viu de perto essa situação se acabar. Porque eu lembro que no interior eu também brincava, a gente botava um chinelinho lá, quando vinha carro tinha que tirar o chinelo. Aí, depois de um tempo, hoje a gente não vê mais, né? A gente dificilmente você vê uma molecada brincando na rua. Difícil. Jogando bola, principalmente. Hoje em dia eu vejo mais a criançada mais na escolinha, assim, dentro de... né? Se modernizou muito. Foi se modernizando com o tempo, né? A questão da escolinha, os centros, né, de treinamento já para acolher o atleta, formação do atleta. E antigamente não tinha isso também. Não tinha. Você ia pegar os garotos do bairro, né? Você, por mais que você faça escolinha, mas sempre não tem. Você vai no bairro da Roca, da Roca, você pega os meninos, você vai no interior. Eu fui jogar, tem um interior de casa para vir aqui para dar uma olhada no... participar de um evento e jogar aqui com a gente. Um menino de 13 anos tava jogando com uns velhos de 30. E não saia... Bom de bola. Perdido, mas ninguém vê. É o que falta, né? Você acha que isso atrapalha na produção aqui? Porque a gente parar pra pensar, os últimos nomes que saíram daqui, que fizeram sucesso, já estão, assim, ficando velhos, né? Tipo, é o Alisson, é o Rodriguinho, é uma galera mais velha, né? Que a gente vê saindo... estão saindo jovens, mas talvez estejam saindo precoce, como Matheus Matias, né? Uma galera que não está tendo espaço. Gabriel Verón, que hoje está no Palmeiras. Gabriel Verón. A gente vê, assim, pouquíssimos, mas os que crescem, geralmente, vão muito ou muito cedo para fora, mas não saem daqui maturos, não, assim, não, né? Não saem na primeira... Tem que passar primeiro pelo ABC, pelo América. As pessoas queriam... Os meninos queriam sair. Não, quero vestir a camisa do ABC. Hoje, não. O menino com 12 anos, 13 anos, você está assistindo um programa... Rapaz, menino de Mossoró, Juninho de Mossoró, não sei quem. Quer dizer, não chega nem passar na base do E Ivan, muito disso acontece também, porque hoje, nos dias atuais, se cobra muito, né? Acho que Juninho também deve acompanhar, inclusive você. Se cobra muito dos clubes aqui do estado não darem oportunidades para os atletas da casa. Hoje é muito difícil você observar como antigamente, no seu tempo. Antigamente o ABC e a América era formado com jogadores daqui. Então eram jogadores da terra, jogadores que realmente eram revelados aqui. Eu me lembro no ABC, a gente, quando eu cheguei em 94 para 95, antes já estava Silvio, Henrique, Júlio, Bila. Tinha um Henrique, que deram de Mossoró, que tinha vindo para o ABC. Mas se você colocasse em números que o ABC tinha, tinha uns 16 a 18 da casa. Os que vinham de fora vinham para completar. Entendeu? Hoje não. Hoje é o contrário. Hoje dificilmente você acha não dá casa pra ver, porque não tem. A gente vestir a camisa, rapaz, quem vai jogar sou eu. Pode trazer quem for, quem trazer, mas quem vai jogar é a gente. Acho que um dos poucos casos que tem hoje aqui no estado é o Alisson. Que demonstrou aquilo que a gente tava conversando no início, do amor à camisa, que inúmeras vezes daí a gente observou. E apareceu proposta pra ele sair, mas porque ele gosta do clube. E eu acho até que a supremacia hoje que o ABC tem sobre o América é muito responsabilidade desse amor que o Alisson passa pro restante do jogador. Quem chega. Porque tem que ter um representante. Exatamente. O cara tem que chegar e olhar, tem que ter um espelho. Isso. Quando você jogava no ABC, quem era o seu espelho, assim, que você olhasse e fazia, bicho, esse bicho é... E você fazia assim, eu sou embaçado, mas esse bicho é mais embaçado. Não, eu joguei com o Odilon, olhava o Odisseleno que veio, jogou, né?
Tem o próprio Alberinho que quando eu cheguei já tinha história, bola de prata, o Danilo já passou. Aí, quer dizer, aquela geração, aí eu comecei a dizer, pô, eu tenho que fazer história igual esses caras. Tenho que marcar meu nome, né? Tem que fazer. Então, quer dizer, eu já fui aparecendo, já fui tendo contato com eles, mas sempre respeitando, mano. Hoje em dia, os meninos chegam hoje numa base daquela, a gente, os mais velhos, tem que tomar benção. E antigamente a gente levava um copo, oferecia água para os mais velhos. Pega uma água aí, né? Era assim. Hoje em dia não, os meninos brincam, já botam. Já chega. Você acha que é também, Ivan, por conta dessa questão do financeiro elevado demais? Porque, por exemplo, hoje, jogador 12 anos já vale milhões. Destacou na base, já vale milhões. E tem um jogador, por exemplo, vamos citar novamente um Alisson. O jogador que tem história com o clube, né? Deu título ao ABC, deu acesso, né? Um jogador que demonstrou ter amor à camisa e não tem uma valorização como um atleta da base, certo? Tudo bem. O atleta da base, ele pode ser no futuro, bem próximo, até distante, pode trazer uma rentabilidade para o clube. Mas eu acho que tem que ter uma hierarquia, concorda? Com certeza, porque antes o profissional, ele sustentava a base. Tinha que se vender um profissional, o dinheiro vir ratear para todas as formas. Hoje não. O que tem que dar sustentabilidade do clube é a base. Quer dizer, que ela inverteu as moedas. Você hoje vende um jogador mais jovem para manter o profissional. Isso. É realmente uma inversão dos valores que era antigamente, né? Hoje é. Ivan, já que a gente já falou em vestir a camisa e tal, você vestiu outras camisas, né? Você vestiu a camisa do Remo, né? Passei pelo Remo. Você tem alguma história boa lá do Remo? Inclusive, eu passei pelo Remo duas rodadas. A primeira foi que um presidente que estava lá era Sr. Raimundo. Inclusive, ele era conterrâneo aqui de Natal. Inclusive, quando eu fui para lá, ele falou até, ele disse, rapaz, vou ter um conterrâneo aqui. Mas aí, na época, já... Os empresários querendo ganhar dinheiro sem a gente saber. E aí eu vim embora. Foi na hora que eu me enganchei com o ABC. Que na época de Jorge Santana, na época ainda. Você viu que eu fui pro Remo, né? E ele queria me emprestar pra Antuna Luz. E meu contrato é para ficar no Remo. Você ia pro Remo já com esse... Já tem esse intuito, né, de te emprestar. Pro Remo. Aí já, quer dizer, ele já ia ganhar o dinheiro aqui no Remo e ia me emprestar para Tuna Luz. Aí que ele já foi me deixar no Remo. Não, então me deixou retornar. E na segunda passagem foi com o Arthur Neto. Treinador que eu joguei com ele aqui no Natal, em 98. A gente foi campeão, a gente fez um trabalho bom. E ele foi para lá pro Remo. Ele tava no Atlético Goianiense. E a gente, na época, a gente jogou pela Série C. Como a ABC saiu na segunda fase da Série C, e hoje, falando que hoje só tem, sobe 4, desce 4, só sobe 4, desce 4, e quando tiver os times grandes na Série B. Na Série B. Porque depois que esses 4, não tiver mais nenhum na Série B, pode anotar hoje aí. Vai ficar só 2. Sobe 2, só sobe 2 e desce 2. Aí eu já fui com o Arthur Neto, né? Fui pro Remo, de novo. Mas quando eu cheguei lá, aí fui eu e outra pessoa, Sérgio Leonel, acho que um atacante que jogou no América. Sérgio Leonel. Então, eu levei de contrapeso na época que tava assim, Adriano, que era o goleiro aqui do ABC também. Adriano Paredão, né? Pronto. História, né? Rapaz, era um... era um duelo, um embate tremendo. Quando era clássico ABC América, Adriano Paredão e Fabiano Paredão. Porque quem costuma chamar o centro das atenções são os atacantes, né? Mas eles eram... Pode concluir. Aí ele sei que os... A gente assenta o clima dentro do vestiário. Nesse caso, aí, como a gente estava nós três, então eles pensou aqui, tipo, que tudo você vai levar pro treinador? A panelinha do treinador? Sim. Aí aquilo começa, sabe? Como se fosse um informante. Entendeu? Aí aquilo eu achando aquilo estranho. Eu disse, rapaz, tá estranho. E eu tinha, e eu fui e nem assinei, não tinha nem pego o dedo na mão. O treinador disse, não, pode assinar, depois a gente acerta. Eu disse, tá bom, professor. Fiando ele também, na Tuneca, né? Rapaz, aí a gente,
treinando, disse, professor, e o auxiliar dele é capitão. Disse, capitão, tá tendo tá um negócio estranho. Aí ele, o que foi, rapaz? Os caras estão meio assim dentro do vestiário com a gente. Acho que é porque vocês trouxeram a gente e estão pensando. Não, mas vamos treinar. Treinando. Essa segunda divisão. Série B. Remy e Ituano. Uns 8 minutos eu perco um gol. Bola aqui, estava. Escorreguei. Na hora que eu fui chutar, escorreguei. Que o Mangueirão é lama, né? E tinha chovido. Escorreguei. Aí ficou lá, lá, tá, tá. Aí logo em seguida, com 21 e 24, 21 minutos, e aos 25 a 26, filho. Aí fiz dois. Ganhando 2 a 0, primeiro tempo. Ah. Rapaz, aí começou as bolas virar. Eu aqui ia trocar a bola pra lá. Digo, tá errado isso aí. Acaba mete dois gols e não recebe. É, quando vai fazer mais? O cara com faro do gol. É, né? Dois. Não, eu digo, rapaz, aí de repente 2 a 1, 2 a 2, eles empatam o jogo, o Ituano. Inclusive, esse jogo, o treinador do Ituano era Leandro Campos. Que passou aqui na vida. Campeão em 2010, né? Aí, 2 a 2. Aí, pronto. Aí, outra bola pra mim se virou. Disse, uma coisa, a panela tá grande. Então, antes de começar essa panela, então eu vou... Quando chegou dentro do vestiário, fui tirando a roupa. Aí, chamei o auxiliar e disse, olha, não entro mais no jogo mais não. No primeiro tempo mesmo? No primeiro tempo, no intervalo. Já disse. Não, não entro mais no jogo. Aí, o que foi que eu tô acontecendo? Aí eu fui, só um senso, fui lá pra nesse, a panela tá assim, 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 tal, tal. Não entrei mais no jogo, fui pro hotel. Quando eu chego no hotel, que a gente tava no Hotel Sagres, chega no hotel, a gente não podia entrar. E o Remo não tava pagando. Aí a roupa da gente tava toda na recepção, de rapaz, não tô acreditando que eu saí de lá. Ficou. Rapaz, aí eu fiquei o segundo tempo todinho. Eu sei que perdemos esse jogo de 6 a 2. 6 a 2? E vocês abriram 2 a 0 lá? 6 a 2. Terminou o jogo, aí terminou o jogo. Lá vem os meninos chegando. Eu disse, tá vendo o que é isso? Ninguém pode entrar nem votar, não. Os caras não pagaram. Fica no caraca. Aí ninguém pagou. Cara, que é que tinha de fora? Os meninos foram pra casa deles, que moravam em Belém, beleza. Aí eles vão ligar pro professor, pro treinador, pra dizer o que tá acontecendo. Aí liga, ó, professor, tá acontecendo isso. Mas, rapaz, Ivan, não acredito não, Dé. E bem que você falou que a panela tava grande. Falei, eu sei. Você avisou, falei, né? Você deu a carta. Rapaz, eu sei que... Demorou um pouquinho, aí liberaram pra gente entrar. Aí jantamos. Onde jantou, eu disse, nós vamos pegar a passagem e vamos embora. Meu amigo, quando a gente chegou... No outro dia que foi pra se apresentar pro treino, o Arthur Neto já não tava mais. E pronto, caiu. Já fez treino, né? Caiu. Disse, não, o Arthur Neto não faz mais parte do grupo, eu falei. Agora acaba a gente pegar a mala da gente e sair. E sem receber o dinheiro. Sim, porque você não tinha palavra. Foi só o primeiro jogo que fizeram, né? Estavam só com a palavra. Então você vê como antigamente era diferente, né? Hoje, às vezes, o cara recebe e não joga. Não joga. Antigamente, o cara jogava e não recebia. Confiança, né? Que teve, né? Muita gente que confiava. Pronto, aí arrumamos as malas. As caras, não, a gente quer contar com você. Tá, beleza. É, tá. Aí quando eles falam que quer contar comigo, quando eu cheguei no hotel, arrumei minha bolsa e... Vem embora. Quando esse cara foi me procurar no hotel, eu já tava aqui faz tempo. Ah, pô, e o pior que essa história é que se um próprio jogador que viveu isso lá não contar, acho que ninguém sabe, né, Ivan? Ninguém sabe, acho que o próprio torcedor do Remo não sabe dessa história. Quando eu cheguei, o cara lembrava, mas tem cara que não lembra, tem cara que você conta as coisas que não... Saiu por quê? Pensa que foi porque era ruim, né? Jogou um jogo e saiu já. Ah, estrela, né? Já. Mas acontece que você nem imagina. E eu acho que no futebol tem muito disso e muitos jogadores eles fecham, né? Botam por baixo do pano ali pra não planar, né? Você passou pouco tempo lá, né? Então. Passei. É porque dizem que. Eu queria tirar uma dúvida. Dizem que lá chove todo dia. Chove e quando dava aquele reparo, corria. É mesmo, sério? Meu amigo, quando começar, dava aquele trovão, aquele relâmpago, aquele raio, quem vai ficar aqui? Corria todo mundo do campo. Mas ninguém confia. Mas é impressionante. Passou das 4h30. É chuva. Chuva.
relâmpago e trovão. É impressionante, né? E é uma chuva assim forte, assim, né? É aquela é ligeira, mas é intensa. Mas também ninguém fica no campo. Não, tem condições não. Caramba, bicho. E agora é uma história foda, né? Porque, poxa, você vai lá, foi, Ivan foi com a palavra. Imagina só, foi com a palavra. Chegou a receber? Não. Eu tava falando assim que eu não recebi. Aí sim. Não, gastou. Ainda um mês, porque foi. Ainda quem pagou foi ele. É, aí é pelo menos isso, né? É, porque quem pagou foi ele. E a volta? Aí a volta quem pagou foi eu. Então saiu da casa. Gastou do bolso. Caraca, bicho. Fica de me esperar. Ivan, mas e nas suas outras passagens lá, assim, você, pelo não, mas outro... outro em 90, foi bom, eu ainda disputei ainda, antes de eu vir embora do Remo pra cá, eu ainda disputei as três finais, na época, contra o Remo, o Paysandu. Já e, na... em Guarulhos não tem, não. Dizem que é punk, né, é fora do... É dentro do estádio lotado e fora... No entorno lá. No entorno do estádio, porque tem as TVs, tem uns barzinhos, então é lotado, não tem. A cidade para. É isso que eu ia lhe perguntar. Pronto, você aqui, você é claramente acostumado a jogar um ABC América. Mas aí você chega lá, você sente a energia do clássico, como se fosse o seu time. Rapaz, do coração. Quando eu cheguei lá, no treino era 3 mil pessoas. Porque aqui no CT do Remo, aqui ao lado é a feira. Então, os caras, quando de 3 mil aqui começaram, os caras fechavam a feira. Já e vinha. E aquela de baixa cobertura, exemplo, era 3 mil pessoas lotadas. 3 mil pessoas. Num treino, viu? Num treino, dia pronto, coletivo. Olha, e hoje 3 mil pessoas pra gente botar no estádio aqui no Rio Grande do Norte. Essas últimas vezes aí que tá vendo. Vergonha. Ao estado. 1.900. Jogo com prejuízo, jogo com prejuízo. É, 800 pessoas. Não, eu tive um amigo que jogou lá também. Ele disse que um que jogou e outro que morou, né, lá em Belém. E ele foi para um, é o Repá, né, que chama, o clássico. E ele disse que é uma coisa de louco. Inclusive falei com o Fabiano Paredão, ele jogou lá também no Remo. Fabiano falou, cara, eu nunca vi uma torcida tão apaixonada como a do Remo. Ele falou isso para mim, eu digo que com propriedade, porque ele, na minha frente, falou, nunca vi, Léo. Eu nunca vi uma torcida tão apaixonada. Os caras, eles são loucos, eles chegam pra você e, tipo, se você for o cara que demonstra boa camisa, eles vão te abraçar de um jeito que é fora do normal. E time de massa tem que ser assim. O cara que vai jogar no Corinthians, vai jogar. Pois é. Corinthians, você vai. É. Você tem que ralar a bunda no chão, você tem que fazer, você tem que... É igual o ABC. Você joga pela torcida, né? Pelo povo. Porque você corre. Tem uma... Aqui em 2007, que a gente jogou aqui, em 2007, a gente jogamos 16 jogos em casa. 15 vitórias e um empate. Não foi? Os caras iam jogar contra a gente, olhavam para todos e disseram, mas dessa forma aqui, ele disse, dessa forma mesmo. Porque tem jogador que treme. Tem. Tem jogador que treme. Sempre. Chega na cara do gol, é ali. Tem jogador que é só jogador de leão de treino. Ixi, no treino da pega. Quando pega jogo grande, sempre, né? Amigo. Quando vem no jogo grande. Quando chegava nessas qualidades na ABC, eu ficava doente. Sério mesmo? Você já conhece. Você já conhece. O cara tá ganhando mais do que você. Né? Poxa. Né? Ainda mais aquela coisa, porque você é dali, é da terra. Você tá dando. O gás, sabendo. O rapaz teve uma confusão comigo no ABC. Me lembro como hoje, com o Heriberto da Cunha. Eita, técnico, né, Heriberto? Pronto, a confusão com ele. Não, rapaz, técnico trouxe os cabas todos em Fortaleza. Eita. Isso vai dar errado, que a gente subiu em... Outra panela. 98. Não, a gente subiu em 2008 e descendo em 2009. Foi. Subiu em 2007, né? Subiu em 2007, passou em 2008. 2009 caiu. Isso, 2009 caiu novamente. Foi. Aí, tinha Gaúcho, só... Fazia gol de falta mesmo, fazia uma média, porque tem jogo, tem cara que sabe fazer uma média com imprensa, com torcedor. Meu amigo aí, e as coisas passando, e você vai ficando, com o da casa, você vai ficando preocupado, porque você fica matando leão por dia, porque você tem que ganhar. Com certeza. Porque se você não ganhar, você fica aqui no meio de outubro, novembro, dezembro, para receber em janeiro, e quando o da casa aí, com dedos e no bolso, embora. Vazar. E a gente ficava vendo navio. A gente vai cair. Ah, se eu quero ir juntar. Aí, reunião lá na sala. Aí
Não, o que tá acontecendo? Só parece só tendo dizer tá tendo uma panelazinha aqui grande. E eles eram porque o mais antigo era eu, né? E graças a Deus não fazia média com ninguém. Correr dentro de campo para ter o respaldo da torcida. Sim, de claro. qualquer um. Aí, não, eu digo, rapaz, o negócio é o seguinte. Tá tendo a panela. E vocês que estão chegando agora aqui, você tem respeito, não é comigo, com A e B aqui, não. Você tem respeito é com a torcida. E os caras fecham o camelô pra, com um dinheirozinho, fecha. E o que ganha lá, vem gastar com a gente aqui pra ver a gente jogar. Vocês estão ganhando aí 20, outro 23, outro 18. Pra fazer o quê? Fazer isso aí que você tá fazendo dentro de campo, rapaz? É o famoso É. chinelinho. Você botou a moral. Não, lá dentro. Deu a cara tapa, né? E aí começou a confusão. Foi tanto que eu ainda me afastei que eu só votava se ele saísse. Realmente ele saiu. Porque eu não ia ficar com o cara, um treinador dentro de campo, com o jogador tudinho fazendo a panelinha. A panela dele. E é isso que eu acho que falta. Falta um cara que chegue e diga assim, olha, Não, ou tem que você ter. corre pelo time, tem que ter uma Tem que liderança. ter a Tem que liderança ter o da casa. líder. Porque se não tiver, os caras vêm, vai, veste a camisa. Vestir a camisa é difícil. Você já chamou muito Já, assim, a outra vez foi resposta aquele bateu jogo. no peito. Já vem pra Já, o jogo contra o São Caetano. A gente tomou aquele 4 ou foi 5-1. Você Aqui em chega no, Natal, aqui em Natal. lá em Lá em São São Paulo. Paulo. Lá em São Paulo. Que a gente chega dentro do vestiário, o cara olha pros caras e fala assim, não, mas tá tudo bem. Eu, Tudo bem, o e mesmo. É mesmo, tudo é a mesma bem. coisa do. Você vai ficar em casa só É a mesma cair coisa na que o cara. bicharia e isso não É a existe, mesma velho. coisa que o cara falar que o 7-1 que o Brasil sofreu na Copa foi normal, pô. Não, Não é pois é. normal. Não é Ah, todo normal, não. mundo fala, a Alemanha tem uma seleção muito. Mas não é normal, cara. Isso aí eu levo em consideração como se fosse a mesma situação dos jogadores que não tem vínculo com o clube. Isso. A gente tem Não, um só sabe quem bocado, tá lá a dentro. gente tem um Pois é. bocado de jogador importado que a gente traz para o Brasil aqui e eles não têm amor pela seleção. A seleção é um status lá para vender ele para outro Seleção hoje, time. você me chama. Seleção hoje, joga quem tiver. Não é como antes que você vestiu uma camisa pra estar lá dentro, não. Porque se você pegar um cara e dizer assim, rapaz, eu quero Léo, lá na seleção, tá ligeiro Tá demais. lá. Aí, Eu acho isso tá ligeiro muito demais. errado, porque hoje, realmente, quem discordar disso é um cara que é alucinado por um outro futebol. Vive em outro planeta. Vive em outro planeta. Porque é nítido que você observa. Tem jogadores ali que você vê que Não não tem tem condições. E outra condições, não. coisa, como é que você tem uma seleção, ainda mais a brasileira, seleção brasileira, jogador que na Europa é banco de reserva e quando chega na seleção é titular? Pois é isso que eu questiono também. Cara, isso não dá para entender, mano. Hoje, para você ver hoje, para mim ver o futebol, para me sentar de frente a uma TV hoje para ver futebol, eu digo a você, é meio difícil. Primeiro, a gente viver e conviver dentro de campo. A gente passou por vários clubes e várias pessoas. Aí você vê que o que é aquilo que não é verdade, aí você fica vendo. Não Eu dá disse, não aquela, não dá dá para ver aquele o ânimo, um né? cara ganhando quase Vive em um meio mundo milhão melhor. de. Pra meu amigo, não tem condição de negócio Você desse. chega a pensar, Ivan, poxa, eu no meu tempo, Não, é porque, cara, eu no meu jogava tempo, no tanto. tempo de Alberi, no tempo de Danilo, era um valor. No meu Né? tempo já foi. Como o cara disse, rapaz, isso não era para ter parado, não era. Te É parei na melhor minha do que hora. você me parar. Não ia aguentar, não, né, Ivan? Não é melhor do que uma pessoa me parar? Imagina Você tem que ter só. autocrítica. Claro. Ivan, eu sou da teoria que hoje em dia a gente tá faltando nove. Um cara Não tenho. que meta gol. Não tenho. Dessa O ABC. visão. Digamos ABC. O ABC, desde 90, os anos 90, o ABC é um centroavante, cara de beirada. Sempre é isso. Não adianta mudar, colocar e B, isso aqui não vai. Tem que ter o cara que faz gol. Hoje em dia, campo reduzido. Como é que você. Pronto, eu for jogar hoje. Eu só ia treinar campo reduzido? A minha velocidade, como é que o cara ia meter um passo para mim daqui para aquela parede? Como é que ia aproveitar esse seu ponto forte? Pois é. É verdade. Né? Não tem Verdade. condições, não. Aí hoje em dia, os caras colocam. Não, não pode treinar, não. Bota um sutiãzinho aqui, né? Um sutião top. Não, não. Passar mal. Aí a gente descia lá na Vila Olímpica de Ponta Negra,
descer caminhando, pé. E até o Morro de Ponta Negra, e até o primeiro hotel. Olha só. Da Via Costeira, voltava, subia um morro, descia, voltava. A gente, estamos aqui vivo. Até o físico era diferente, né? E é isso que eu vejo. Mudou tanto que acho que quiseram modernizar tanto que perdeu a essência de muitas coisas. Antigamente a pessoa. Olha aí quantos estrangeiros tem dentro do Brasil. Pois é. Pois é. Antigamente os pessoal levavam os caras daqui, que a gente era o. Que tinha que ser estudado, era a gente. O brasileiro era o diferente. Hoje em dia a gente estuda o que é de fora. Exatamente. Olha quantos estrangeiros, é treinador, é jogador. Isso. Então, me lembro quando eu fui para a Coreia, o empresário disse assim, rapaz, eu quero que você abra as portas para mim. E eu sozinho, né? Não tinha ninguém lá na Coreia. Não, tava, sei lá, não entendi nada. Né? Aí, quando eu lá, pessoal, eu quero que você, porque o Brasil... Aí o Brasil ia jogar... Eu ficava do lado dele falando, tomara que o Brasil ganhe para me trazer jogador de lá para cá. Hoje em dia é o contrário. Hoje em dia a gente se brincar traz um coreano para cá. É. Agora, Ivan, eu observo também que o futebol europeu chegou um certo tempo que ele se espelhava no futebol brasileiro. Sim, em querer ter os jogadores da mesma forma, em querer formar. Agora o Brasil não está querendo se espelhar no futebol da Europa. Porque querendo ou não, hoje o futebol europeu é o top mundial. Exatamente. A meninada de hoje em dia, eles pegam a chuteira e dizem que eu sou Messi, eu sou Cristiano Ronaldo, né? É. Dificilmente a meninada hoje em dia. Tem a galera que diz Neymar, mas porque Neymar é uma imagem criada também ali, mídia publicitária. Mas hoje em dia a gente não vê assim mais um ídolo de verdade brasileiro. Antigamente. Quem é que faz agora? Quem é pra estar fazendo isso era o Neymar. Pois é. Pois é. Mas aí pela. O fator e extra. É bom de bola. E é bom de bola. Aparece ele... muito mais no que ele faz no extra-campo do que ele faz dentro do campo. Aí você coloca aí um vídeo de Ronaldinho Gaúcho. Poxa. Bota um vídeo de Ronaldinho Fenômeno. Bota esses caras. Os caras, cada gol, os caras levando os caras nas costas. Um outro jogador que, pra mim, não foi valorizado como merecia, Rivaldo. Rivaldo. Poxa, ninguém. Né? Todo mundo. Colocava o Rivaldo de canto, mas o Rivaldo, meu irmão, é um craque. Quem gosta de futebol gosta de Rivaldo. É um craque, meu amigo. O cara, com a bola no pé, ele sabia o que fazer, entendeu? Era diferente. Poxa, velho. E Ivan, já que você falou da Coreia, eu queria saber da Coreia. Como é que é lá na Coreia? Você sai daqui, você chega lá num país que você é uma língua totalmente diferente. Já pode pegar, viu, Ivan? Comida... Eu só procurei saber e xingar. Mas não tem na Coreia, não. Ah, você só queria saber lá. Era, porque se eu errasse a bola em campo, o cara ia mandar eu pra aquele canto. Aí você não sabia que ele tava ali. Aí eu não sabia. Foi a primeira coisa que eu queria logo saber. Era ver se o cara tava sabendo me xingando. O resto das coisas, não queria. E o importante era o frango assado. E precisa comer carne de cachorro, mas. Mas foi bom, uma época boa. Mas aí, a alimentação lá, você acaba de pegar? Não, levar tudo. Levei logo no início, eu tive que penar um pouquinho. A gente pegava o arroz e o bicho ficava de grudado, né? Era um bolinho, era um bolinho. Grudado, né? Então, e eu, logo eu fui logo pro frango, né? O que tinha de comum, quem sabia, né? Eu fui logo pro frango. Mas também, ele não sabia se estava comendo pombo, estava comendo... Não. O que vinha, aí pronto. Aí depois que eu passei a metade do ano, quando foi no final do ano, meu amigo, aí sempre mesmo você sofre o frio. Chegou os dedos e fazia assim. Cara. Era do pé, que o frio, né? Nevando e você tem que treinar. Acostumado no calorzinho. Colocava o agasalho, colocava uma casca, colocava o calor, colocava o colete, aquele colete, colocava o agasalho por cima. Quando é que tem? Mas a mesma coisa chegava no pé. E começa a molhar na grama, aí pronto. Aí os dedos chegam e ficavam assim. E eu tenho que treinar, né? E... Mas pra tu, agregou muito essa passagem na Coreia? Agregou, na sua carreira? Os coreanos são bonzinhos de bola? Não, só tem força. Só tem... Mas são gente boa. Você vê que em 2002, da Copa, eu tava na Copa em 2002. Eles, você vê o que a campanha que ele fez, mas trouxeram o treinador de fora. É. Porque lá... Era proibido agora que ele modernizou a Coreia, porque senão... Mas o coreano podia dar uma caneta, pode dar um chapéuzinho, né? Porque é proibido. Deles é força. Ele joga você naquela parede. Era na e eu era dessa pinura. Meu amigo dava a bola aqui, ele vinha, eu dava a bola... Eu, até ele chegava, eu dava a bola lá.
a corria fora. Aí pronto, aí fui ir rápido, eles com força e eu com a velocidade, foi me adaptei rápido demais. Agora a alimentação e o frio foi o que mais me adaptou. Arranha nem um coreanozinho, não? Não. Assim, mas minha menina ainda estudava, mas eu mesmo. Só aprendeu as palavras, né? Palavras. Eu não queria. Aí eu acho engraçado que aí ficava eu e o coreano na concentração, eu e ele. Aí ele começava a brigar com a mulher. Não tinha nenhum outro brasileiro lá, contigo? Era eu. Só. Brigava com a mulher, brigava e eu só escutando. Ele disse, ele tava brigando com a mulher. Aí ele olhava pra mim e falava que ia dormir, que ele dormindo não tem estresse, né? É. Então ele passava o dia da concentração até que todo dormindo. Ali que são daqui tá bem, a gente não conversava muito. Tá? Mas aí comecei já. Depois, com o tempo, eu comecei a levar o feijão, o arroz, comecei a levar o cuscuz, pronto. Você já pegou a mãe, ele que lá comeu. Saco, aí quando chegava nos Estados Unidos, tinha que comer carne de sol, que não podia passar. Aí quando chegava nos Estados Unidos, aí tem que ir lá. Lá vai com minha bolsa, ia lá na sala e abria. Aí eu já botava a chuteira e a camisa do time em cima. Aí quando o policial via... A galera já via, é jogador, né? Eu falei, pode levar a camisa? Não vai por vida, não. Mas do inglês você arranha, você não arranha coreano, né? Mas do inglês já mete aí. Devagarinho. Play soccer, né? Eu queria só dar uma passadinha aqui. Vai lá. Que a galera disse aqui. Na Coreia só tem véia. Só tem véia, Ivan, na Coreia? Ivan já foi casado pra Coreia? Já. Ah, então não olhou pra Coreia. Eu sou casado desde 19 anos. Desde 19 anos? Ah, então não teve aquela fase assim do jogador... Não, né? Teve Maria Chuteira, não. Teve Maria Chuteira, não. Essa é a guerreira. Mas foi o jogador que gostava da breja, Ivan, você? Hum? Gostava da breja, nos momentos de folga? Ah, a gente bebia. Não teve, bebia e jogava. Sério mesmo? É uma coisa que eu acho que a galera... Bebia e jogava. Mas que realmente, assim, eu... É, sempre... gostava de tomar... Eu acho que a galera pega muito no pé. Agora eu nunca fui assim. Ivan, bebia. O baladeiro. Não. Você tomava agora uma caninha. Bebia, gostava rapidu. Ei! Né? Tomava uma caninha. Pitou o patrocínio Ivan, inclusive. É, poxa. Manda umas frituzinhas pra ele aí curtir o final de semana. Mas a gente quando a gente tomava uma, a gente se reunia. Uh-huh. E dizia, olha, tem que correr amanhã. Treino peso, né? Tem que correr. Eita. Né? Você sabia. Eu lhe cobrava. Você bebia, mas sabia que trabalhar. Todo mundo sabia que ia estar no erro, mas... Você tá chegando e dizia assim, rapaz, se não ganhar o jogo, tem ali uma caixa de cerveja. Então tá bom, leva já o menino. Pega pra cá. Mas pelo menos a gente jogava, dava né, o respaldo dentro de campo. É ruim quando você bebe, vai pras baladas e não dá de conta do recado. E outra coisa, aí, você só fica chateado. E sabia o momento de sair. Claro. Não vai sair na véspera de um quarto. Você tá doido. Tem condições não, ganha um clássico primeiro, mas não é só clássico, em qualquer jogo, né? Você tem que ter primeiro, se der, são todos, foi igual, vou contar outro aqui. Eita, teve um treinador que era evangélico, tinha uma maioria evangélica, só eu bebê, não tem condição. Aí ele disse, não, chamar Ivan, aí eu sempre ficava lá e tinha a reunião do lanche, reunião, né, pra orar, e ele disse, não, tá faltando Ivan, aí foram me pegar lá. Então, tá faltando você, vamos lá, disse, mano. Rodrigo, eu não vou me converter, não, porque eu sou católico. Ele orava aqui, olhando e piscando o olho, olhando pra mim, ver se eu ia aceitar, né? Eu disse, professor, é melhor só acabar logo a oração, porque eu não vou aceitar Jesus, não, eu sou católico. Não tem cabimento, né? Jesus já tá aceito, né? Cortou logo o barato. Acabou. Mas quando você jogava assim com esse pessoal, eles tinham alguma discriminação por você por causa de religião? Não, né? Sempre, sempre respeitava, né? Cada um respeitava a sua religião, né? Sempre tratava... A gente não tem... Ia lá, as palavras a gente também aceitava, mas cada um... Seu... Tratava super bem, tudo normal. Com certeza. Você é Ivan e eles são os crentes de lá, né? Lá pra lá, tomar um. Ivan, mas você também jogou no América Mineiro, não é isso? Joguei no América Mineiro. No Atlético Goianiense. No Atlético Goianiense. E nesses times aí, lá em Goiás e em Minas? Porque o principal lá é mais... Não, mas lá foi bom também. Foi com uma fase boa, né? Boa sua e foi com o Arthur Neto também. Com o Arthur Neto também? E quando o Arthur Neto saiu do Remo, ele foi pro Atlético Goianiense. Aí eu voltei, a gente não tinha feito a trabalho, disse, quer vir pra cá? Foi. Participei do Atlético Goianiense com ele também. Um excelente treinador também. Gente boa também. Deixa eu só fazer uma pergunta pro Ivan.
O pessoal está aqui no chat. E o Nicolas Nascimento perguntou, Ivan, quem foi sua melhor dupla de ataque? Mas a melhor não. Eu tive Claudinho, tive com Disseu, teve o próprio Sérgio Alves, que a gente se, hoje a gente se... Em si, a torcida em si, vê a gente, o que mais se destacou foi eu e ele. Barata, ali, Barata também chegando junto. Mas eu já tive vários atacantes. Graças a Deus, nunca, porque eram mais de área. E eu nunca tive ambição assim. Né? Tem cara, a pior coisa que tem é você estar com um cara, você vê o cara colocado e quer tocar, não. Que tá melhor em campo, sempre teve esse. Você já, jogar. Mas já teve aquele cara assim que você olhava pra ele e fazia, vixe? Não, bicho, graças a Deus, não. Eu olhava assim e fazia, meu irmão, bicho joga hoje, por quê? Não, com isso eu nunca levei isso comigo. Sempre que era. Sempre que pegava, toma aqui, vai ali. Agora também, se eu chutar essa bola, se ele não chegasse, aí eu ia cobrar. Sim, eu era mais liberada pra lançar pra eles fazer gol. E você se sentia chateado quando tinha um treinador que queria te botar no meio, centroavante? Não. Porque eu nunca. Era difícil mais eu ficar como centroavante. Mas quando você ia, até o torcedor mesmo cobrava, né? O torcedor mesmo cobrava o próprio treinador, né? O treinador ficava. A torcida ficava contra o treinador, não era nem contra o próprio Ivan. Porque o Ivan não tinha nada a ver. O treinador escalou. E todo mundo sabia que o Ivan, meu amigo, na beirada, era quando aquele tapa. Poxa, era difícil pegar. Era difícil pegar. Ivan, você acha que você hoje no ABC e no América, você hoje garantia lá a camisa, titular? Hoje não, hoje? Não, você, o Ivan antigamente... Não, já que nesse... Eu tenho um amigo... No tempo que eu era, com minha velocidade que eu lembro, eu jogava na Europa. Eu tenho um amigo... Eu gosto assim, o cara bate no peito e segurando. Com o jogo de futebolzinho de hoje... Me diga aí qual jogador que tem aí. É verdade. Mas realmente, antigamente, desculpa te atrapalhar. Quer que você me diga aí? Não, perfume aqui tal, tá em destaque. Não tem. Não existe. Mas realmente. Antigamente, quando se tinha os duelos dos confrontos das equipes, era muito equilibrado, bicho. Hoje em dia não, você, por exemplo, joga um ABC e Ceará, um Copa do Nordeste. O Ceará tá aqui. Ceará era clássico, não? Lá embaixo. Poxa, antigamente. ABC em Fortaleza, ABC em Bahia, ABC em Vitória. Era e a gente viveu uma fase até, o futebol potiguar viveu uma fase muito superior. Ao Cearense. Ao Cearense, até os baianos também. O problema é que a gente tá perdendo pra João Pessoa. A gente perdeu aqui pro lado, né? Pro vizinho da Paraíba. Eu tenho até um amigo, Gustavo Souza, um beijo, Gustavo. Ele disse que você, no domingo, você metia 5 gols fácil no pelo ABC. Todo jogo assim, não tem como. ABC e América. Aí eu me. Cara, assim, clássico. Não, clássico é um jogo diferenciado, porque mexe com você, né? Mexe com você, mexe com a cidade, mexe com todo mundo. Então, eu não tenho esse negócio de dar, não vou deixar de treinar. Não, começar já na segunda até o domingo. O clássico já começava no primeiro treino. O gol, onde é que eu vou entrar? O que é meter a bola, tem que meter a bola na frente. E na hora que eu gritar, você já tem que meter. Era assim. Já era um entendimento, né? Não, tem que ser assim. Porque se não for assim, você hoje em dia, você vê... Amigo, eu estive assistindo, né? Desmerecendo quem tá hoje, né? Claro. Cada um na sua geração. Né? Mas você vê um clássico ABC América hoje? O nível é muito baixo. Não, não é discriminando, porque eu já fui profissional. Uhum. Discriminando quem tá jogando, quem tá hoje. Mas você vê quem tá lá em cima... Você vê, nitidamente não tem aquele tesão de Não existe. Não existe mais aquele clima precoce. Antigamente, PC América tava lá no quarto, Levi Araújo, Panto de um lado, Hélio Câmara do outro, aí a torcida já ligava para você pela 96 e não sei o que, lá vai, e você ia dizer, tem gol hoje. Aí já tá para lá e começava a confusão. Aí o carreata sair daqui do Castelão e ia pegar a gente lá. Tem isso? Não tem, né? Enquanto você acha que acabou isso assim? Quando você parou, você acha que você ainda sentia essa mágica? Quando eu parei, ainda teve. Quando a gente fez uma campanha, que acho que fazia tempo que não fazia uma campanha dessa, que teve a da série C para a série B, que em 2010. Porque aquele Frasqueirão não lotado daquele jeito, 6:30 da manhã, o torcedor já tava lá em frente do Frasqueirão. Calor, né, meu amigo? Calor daquele, o ABC, a campanha que o ABC fez, ser campeão da Série C, meu amigo ali. Primeiro campeão brasileiro do estado. Que inclusive eu tô numa expectativa boa que a gente pode ter América e ABC na final da Série D. E eu acho que seria grandioso pro nosso estado. A gente voltar a ver
porque eu tenho certeza que a energia ia ser novamente aquela de antigamente. E eu até queria que os times daqui que eles resgatassem essa energia, pelo amor de Deus. Mas a gente precisa incentivar de novo o que é daqui. Mas porque faz ter. Quanto tempo que você não vê uma pessoa assim empolgada? Quanto tempo que você não vê um vizinho que chega assim tirando onda? Teu time perdeu. Não tem mais. Faz tempo. Ser mais, os ex-atletas ser mais valorizados, que o cara, a pessoa não vê. Tem, a gente vê muito isso aí. Então tem resgatar, muita coisa em Natal tem que ser resgatada. Bom, bastante. Eu imagino, porque eu sempre ia para os estádios. O pai sempre me levou desde pequenininho. Machadão. E o Clássico Rei, poxa, eu vi Clássico Rei no Machadão com mais de 30 mil pessoas. Ah. E era isso que a gente estava conversando agora. A segunda-feira, por exemplo, terminou o jogo do domingo. E no outro domingo era o Clássico. Na segunda, ou até mesmo depois do jogo, na entrevista ali, o cara chegava... E domingo tem clássico. Chegava, domingo tem clássico, né, Sérgio Alves? Domingo tem clássico e com certeza é vitória nossa. Domingo, na segunda-feira... Começava. Pô. Ia segunda, terça, quarta, quinta. Aí ficava todo mundo expectativo. Isso daí incentivava o torcedor. O torcedor ficava com... Caraca, o Sérgio Alves já apimentou o clássico. Aí do lado do América vinha outro, por exemplo, um Souza, um Paulinho Kobayashi, Paulinho Marília. Chegava e dizia... Não, eles estão confiando demais, mas a gente sabe o que a gente vai fazer... E a gente tem confiança que vai vencer. Poxa, outro tempo, né? E qual adversário assim que você chegou assim no campo e fez, rapaz, esse bicho realmente... Hoje ele tá pra jogo. Um cara que você viu assim realmente brilhar em campo. É porque às vezes variava muito. Por exemplo, tem um jogador que veio pra aqui pra jogar, foi Carlos Zara. Jogar no ABC. Ele lá no Bragantino ele jogou pra caramba. Conheceu um meio atacante ele. Quando ele chegou no ABC, ele não emplacou da forma que ele jogou lá. Vinha jogando mal com o Flávio Lopes. Jogando mal. Aí quando foi, se eu não me engano, na final, quase na Série C, os caras me entendem, vou tirar a calçada. E a torcida pegando no pé. Uma falta. Né? Ele jogando mal, disse, não tá acontecendo com vocês, porque tem momento que a bola pega, mas não dá, tá, né? Aí eu digo pra ele, pega a bola, lá não é. E aqui, o melhor do campo. Passou o primeiro tempo, o segundo, quase todo ruim. Agora, a torcida grita, não liguei. Agora, Ivan, acho que aqui no futebol do estado tem muito disso, né? De, por exemplo, um jogador lá fora, o cara é um craque, camisa 10. Quando chega aqui, não rende. Aí muitas das pessoas dizem, o futebol daqui, os caras vêm pra cá só pra passear. Ah, mas aqui é difícil. Tem muito disso. Campeonato. Tem muita gente que pensa que o campeonato aqui é... Não, vai pra Natal. É. Mas quando chega assim, que ele vê, vai dizer, não é da forma que eu tava pensando, não. Posso dizer, quando ele vai acordar, já é tarde. Pode dizer que a camisa pesa, Igor? Pesa. É isso, pô. Pesa. A camisa pesa demais. Muita gente fica dizendo, a ABC América não tem tradição. Poxa, vamos lá. Pesa, pesa. A América é campeão do Nordeste em cima de um Vitória. Tem Petro América, Vick, primeira, jogadores... América Primeira Divisão. América Primeira Divisão. O ABC foi campeão da Série C. Entendeu? E sempre teve lá em topo, segunda divisão, disputando... Já é vice-campeão da Copa do Nordeste. Copa do Brasil, disputando tudo. E o ABC sempre teve lá no topo. A nossa história sofre se desfazendo, que é uma pena. É uma pena, às vezes, a gente chegar assim numa pessoa mais jovem, numa galera assim mais nova, e a galera não se ligar que Ivan era o cara ali da frente, que tinha Sérgio Alves, tinha Barato. Uma galera, um time massa, é uma pena, porque não, se desfaz, sabe? Aqui eu tenho muita pena daqui do estado, isso, que as coisas se desfazem, né? Mas é a própria gestão em si, no futebol, que faz isso. Né? Às vezes você chega num clube, você não sabe nem que danado é. O cara é diretor, fica aí. Ah, diretor de gestão, mas que passou aqui em Nobre, você quando? Nunca vi esse cara aí. De repente o cara tá no setor financeiro. Diretor de gestões de análises internas de marketing e futebolista. Não, porque fulano não é assim, não. Vem um cara lá de São Paulo, um cara que nunca viu o ABC. Rapaz, tem que pegar você, tem que pegar fulano de tal, mas não fazem. Aí pessoal, vai acabando o futebol. Aí quem chega no ABC pra jogar no ABC, ainda bem que tem um Alça aí, né? Pois é. Isso. Que tem uma história, que é ídolo, tem uma história, que chega com mais dele como, né? Uma pessoa que vai ter. Esse cara aí vai ter que puxar o filho.
Porque senão os caras chegam, vai, brinca e vai embora. O América hoje talvez esteja faltando, né? Um cara assim que mostra a história. Eu acho que faz tempo que o América não tem um cara que o torcedor se identifique. Eu acho que o último mesmo que eu pude ver, eu posso até estar enganado, claro que cada um tem sua opinião, o torcedor também, mas eu acho que o último foi o Souza. Souza. Acho que o Souza, cara, sem dúvida nenhuma. Claro, teve outros jogadores que passaram por aqui que... Foi aquela fase, né? Teve uma fase boa e todo mundo disse... Na fase, na PC tem Souza, tem Moura. Poxa, Moura também. Moura também. Tem um amigo que fez... O próprio Kobayashi, né? Kobayashi que veio pra cá também marcou o nome. Muito, muita bola. E você também conhece o América de pertinho, né? Eu tive no América em 99. E o que, que você achou lá do América? Não, e na época o América, quando eu vesti a camisa do América, e era um time bom. Bom, né? Era... Naquela época ali foram 7 clássicos. Cara. Foram 7 clássicos. Quarta e domingo. Quando não ganhava, eu tinha que ganhar. E aquele Cleiton jogava demais. Bom de bola, né? Aquele Cleiton, meu amigo. Bom de bola, né? Aí... Teve Roger. Muito jogador bom, passou por aqui já. Mas você gostou de estar lá na América, assim, mesmo você... Rapaz, seu coração é alvinegro. Seu coração é alvinegro. Com certeza. Mas tem dúvida. Seu coração é alvinegro, mas lá na América. A gente foi pelo trabalho, a gente foi trabalhar. Naquele momento foi para defender, mas só que em gestão, aquele Marcelo Fernandes que hoje faz parte da comissão hoje do Santos, aquele bagunçou com o América naquele dia. Marcelo Fernandes, conheço bem. É, foi tanto que Juvanildo abandonou o clube naquela época. E quem assumiu foi o Severinho. Tá vendo? Tinha Rony, o zagueiro da... Né? Bom pra caramba. Léo, o goleiro. Cleiton era o time caçapa. Era um time bom. Bota aí, não tem problema no papel aí. Enquanto a folha do ABC era 150, do América naquela época era 300 e poucos mil reais. Mas, Dema veio pra cá. Mas eu joguei com o Dema no Remo e joguei aqui no América. Mas aí a gestão foi e pegou... Aí na hora do grupo, você vê o gol que o América tomou. Joãozinho chuta do escanteio duas vezes. Ele veio tirar a bola normal, não. Tirou a bola com o lado contrário. Onde é que a bola foi? No ângulo contrário. Mas era. Ele viu parecido de Kaique aqui pelo América, inclusive. Foi um castigo ali. Porque, rapaz, na semana do que antecedeu o clássico, era confusão direto dentro de campo. E o Marcelo Fernandes não queria correr, Marcelo Fernandes não queria bater escanteio, Marcelo Fernandes não queria cabecear. E aqui tudo repetiu no domingo. Mas ninguém sabe, né? Marcelo Fernandes. Aí tudo era Ivan. Ivan não jogou nada, velho. Marcelo Fernandes, que hoje é auxiliar técnico do Santos. Ele veio pro ABC. É uma figura lá que a galera do Santos gosta dele, né? Mas ninguém sabe dessas histórias assim. No Santos, aqui no ABC. Vamos estar aqui no ABC. Quando eu cheguei da Coreia para passar aqui, a gente chegava em outubro, a gente só ia em janeiro. Aí eu disse, não posso ficar parado. Aí eu fui para acertar no ABC. Aí eu fui conversar com o Tadeu, não, vamos ajeitar aqui um negócio, não sei o que, lavar. Disse, bora ajeitar. Não, mas você sabe que não tem dinheiro, disse, como sempre. Né? Que os da casa nunca tem dinheiro. Agora por de fora. O que você tá achando, Marcelo Fernandes? Traga não. Não traga não, que lá no América ele bagunçou com o América. E ele não vai ser bom jogador aqui, não. Você fala demais. Tá bom, então. Deixa como tá. Falou e disse, né? Sai. Eu digo, e eu disse a você, viu? E eu vou jogar contra ele. E nesse ponto de junho tava com o São Gonçalo. Né? Tem o São Gonçalo. Ah, isso. Aí, pronto. Aí quando eu saí pro Junho, aí vamos dispor, né? Pro Junho foi lá em casa. Acertou. Acertando direitinho, tá certo. Liguei pro presidente. Digo, vou jogar contra o seu zagueirozinho. Ganhamos esse jogo de 1-0. São Gonçalo, gol de quem? Ivan Terrível. Pronto. Tá vendo aí? Resolveu o B.O. Você disse que estou jogando seu zagueirozinho. E depois arrumou um sossé danado. Porque tinha torcedor que pegava. Tem aquela arruma. Teve aquela música antigamente. Arruma a mala aí. Arruma a mala aí. Meu amigo aí, pronto. Aí os caras iam lá com a mala, o som, e ligar e mandar Marcelo Fernandes arrumar a mala aí. Meu amigo, pode só deitar aí a contratação. Ei, deixa eu só mandar aqui um alô pra galera. O chat tá bombando aqui. O pessoal aqui do... O Nicolas, né? Que perguntou quem foi sua melhor dupla de ataque. Galera do programa Show de Bola. O Aldinho Pinheiro do programa Show de Bola tá assistindo, né? Tá parabenizando a gente pelo podcast aqui. A resenha tá muito boa com o Ivan. Eu acho que aqui é seu filho, ó.
Ricardo Cardoso. É. Tá aqui dizendo, orgulho em dizer que meu pai também é ídolo no futebol. Olha só. Também é o ídolo dele no futebol. Olha só que bacana. O Gustavo Souza, né? E Vera Matador demais. É. É, agora tem uma pergunta bacana aqui, ó. O João Viana. Ele tá perguntando para o Ivan. Jogar ao lado de Robigol, como foi? Robigol, lindo, né? Lindo. Aleluia. O Reinaldo, aleluia, cara. O Robigol não joguei, não. Porque foi em 2000. Foi em 2000, né? Eu só joguei contra. Jogou contra. Jogou contra foi... Pra marcar o homem. E o até era, era esse, né? Porque era ele. Era ele, do ataque, ele, Sérgio. E tinha Reinaldo, aleluia. Olha só, cara. Pra você ver a qualidade antigamente. Sérgio Alves, Robigol e Reinaldo, aleluia. Num campeonato assim que você fez história, né? E isso era tão bacana. Foram campeões. E isso era bacana também, né? Porque antigamente os campeonatos estaduais, eles traziam esses jogadores para cá, pro estado. E não só a ABC e a América, eram equipes qualificadas. Mas do interior também era. Mas só quem ajudava esses caras a chegar e se adequar eram os da casa. É isso aí. Aí não adianta ter gente da casa... Se trouxeram, os caras ficando. Pronto, quando trouxeram todo, o atacante jogou no Flamengo, trouxeram o Bajo, trouxeram o Gilson e trouxeram o Giovanni. Lembra o Giovanni jogou aqui no. Acho que eu lembro ainda. Lembra o Giovanni jogou na seleção? É, foi, tem uma. Vinha esse quarteiro. Poxa. Aí começou. A gente se interagiu, que ele perdeu o pênalti aqui no Machadão, que ele ainda foi dizer assim. Que a torcida começou a pegar no pé dele e ainda disse assim, a torcida, não, essa torcida é FJ, eu tô acostumado a jogar com torcida, não é com essas fichinhas. E repercutiu. Tá lembrado, não? Repercutiu. Onde é que Giovanni foi desencantar? No campo do Macau. Um jogo amistoso entre ABC e Macau, que ele fez um gol no meio do campo. Precisa, quer dizer que ele jogou praticamente o campeonato todo, mas não emplacou aqui no ABC. Rapaz, aí no campo do Macau ele. Fez um gol no meio da rua. Tá vendo como é que é Ivan, eu tô recebendo aqui uma pergunta, mandar até um abraço pro meu amigo Antony Medeiros, cheiro lindão. Antony disse aqui que perguntou qual o ABC e América mais fera que você jogou. Eita. Qual o clássico mais fera, assim, o mais que você fez, caramba, esse clássico foi... Em 2005. Foi final? Foi. Final. Eu acho que foi que foi 3-0, marcadão. Foi. Era só... Esse 2005 era só... Prata na casa, não tinha ninguém. Era Marcão, Sandro, eu, Barata, Marco Mindo, Passapato, Thiago de Ceará Mirim, Nego de Marciano, Nego, poxa, Marquinhos Mossoró, era Fábio Silva de Centroavante, de, né? De Ceará Mirim, Fábio Silva, e tem Fábio Silva, Fabiano Silva, que é de Areis. Essa. Mas nada daqui. Só da casa. Aí o América tinha não sei quem. Pelo Deus, rapaz. Você meteu em 10 minutos, tava 3-0 pro 15. Um clássico com isso aí. Eu tava assistindo esse vídeo hoje, tava tocando até o som de grafite. Pronto. Ajudou mais ainda. Arrepia, meu assim, arrepia. Rapaz. Você meteu dois gols no. Os caras acordaram, já tava aqui 3 já. Eu acho assim, eu tenho uma. E já tem passo. Eu tenho uma lembrança assim, passada. Eu acho que de, por exemplo, jornais antigos, eu até estava dando uma pesquisada hoje, e se eu não me engano, posso ser que eu esteja enganado, mas nesse clássico, o América tinha um elenco muito recheado. Porque foi disputar, se eu não me engano, a Série B, né, né, nesse ano aí. E a gente estava sem série. E isso, e tinha um elenco do caramba, bicho. Elenco. Em 2005 a gente estava sem série, a gente tem que ser campeão para participar da série. E todo mundo falava, né, que é o clássico da desvantagem, né? Eu vi uma manchete, acho da tribuna, o clássico da desvantagem. Que, por exemplo, a América favoritaço, o ABC praticamente chamava, tem só as camisas, né? Aí foi lá você... Foi... Só as camisas fez os gols. Né? Isso, aí eu ouvi também. Aí eu vi uma manchete do outro dia, né? Eu estava fazendo a pesquisa hoje, Chocolate Alvinegro. Pronto. Ivan o Terrível calou a torcida do América. Cara, acho que uma época que não sai da sua cabeça, com certeza. Aí né, nada, é assim porque era só prata da casa e a gente conseguiu... Simples, mas jogar. Sei. Né? Jogava com tesão, jogava com amor, jogava com. Tem que jogar mesmo, porque a gente tem que. E a gente ajudava um outro, que era mais. Os mais velhos eram eu, Barata. Tinha que corresponder. Sérgio Alves, Dário. E os meninos vinham crescendo, que era Thiago de Ceará Mirim, Marcinho, que é ali de Passa da Pátria. Era um menino, Tiaguinho, lateral.
E era todos os jogadores que tinham o mesmo pensamento. É. Né? Vamos entrar em campo. Entendeu? E hoje a gente vai ganhar e não tinha quem fizesse que a vitória não foi. Só isso. Eu imagino, cara. Agora entrando já num outro ponto, né, numa outra época. Eu acho que essa daí com certeza foi muito marcante para você. É 2007. Amém. Como é que foi? Como é que era, Ivan, aquele clima, né, em 2007? Como é que foi? Queria que você contasse do início ao fim. A gente foi 15, foram quem foram os 15. É, as 15 jogos aqui na Série C, foi o campeão estadual, né, com aqueles 5-2. Fernando Teixeira. Fernando Teixeira, inclusive, tem uma pergunta aqui, o que é que você achou, né, do Fernando Teixeira como técnico? Foi um treinador que me deu a oportunidade de 2004. Eu me lembro como hoje, eu cheguei, Silvio tava no auge na época. E na época eles foram jogar contra o... Eu tava chegando na BC, eles foram jogar contra o Brasiliense. Brasiliense antigamente também. Era, que era o Gama e o Brasiliense. Era o Gama, os dois que era. Aqui, eram, ó. Eram dois bichos papões. ABC Rema, né? É clássico. ABC Passaidu é clássico. Norte-Nordeste também. ABC ali, né? Gama é clássico. Poxa. Era, o Brasiliense. Tudo era quando vinha, tinha que ganhar. Era um jogo disputado. Tá vendo aí? Aí então, eu sei que no esquema tático lá, Silvio não foi tão bem. Aí quando chegou aqui para disputar o jogo da volta. Não, minto. Aí veio jogar, quando veio jogar, foi contra o Corinthians. Ah. Copa do Brasil. Aí o professor disse. Aí o professor disse, peraí, Ivan. Aí eu fui, vai bater pênalti. Não, professor, não, vai bater. Então, aí o menino começou. Aí o Mil. Isso no treinamento. Isso treinamento. E o Matos, eu quero dizer. Ixi, então tu vai estar nos planos. Aí tranquilo, nos planos. Aí Gilmar. Aí começamos a conversar durante a semana. E os mais velhos, eu sempre gostei de ouvir os mais velhos. Hoje o menino quer ouvir mais velho, não. Ah, hoje faz dia, isso. Parece que é um desaforo, né? Eu jogando contra o zagueiro, o menino vinha querendo, Ivan, vai, ô Ivan, puxa o zagueiro, não gosta de sair da área. Puxa o zagueiro pra fora da área, com uma velocidade, tu vai ter mais. Aí isso foi encaixando, eu fui levando, eu sempre gostei. Uhum. Não sei, era os mais velhos falando e eu ouvindo e deixando pra lá, não. Meu amigo, aí ABC corrida. Aí eu, a gente foi tudo pro banco. Aqui, né? Aí. Não, vamos entrar. Eu me lembro como hoje. Até Gilmar, às vezes, que é o treinador da base hoje, fala, a gente comenta. Rapaz, eu entrei com acho que 15 minutos, 10 minutos. Acho. 10 minutos. A gente tava perdendo do jogo contra o Corinthians, de 1 a 0. Nesses 10 minutos, eu fiz o que os outros não fizeram. Gol. Meu amigo, eu tava rápido. Eu pegar, tem um zagueiro do Corinthians, não sabia o que danado. Eu tinha, né? Uhum. E isso agora só era ruim que toda hora eu ia pro DOP. Todo mundo já era DOP. Menino. Antigamente o DOP era isso, né? O jogador que corria demais era DOP. Mais vendia, né? O que mais vendia, né? E aí eu achava bom que não tem como é que dar cerveja. Podia botar de caixa de pode, né? Tomar cerveja demais na época, viu? Na época você tomava ela. Era, era o DOP, tomar... hoje não pode mais, não, né? Não. Hoje diz que dá no dó. Se você tomou, é que nem o bafômetro, né? Acusa na hora. Pronto, aí eu comecei. Vai de lá pra cá e comecei. Aí o Fernando começou a me dar o espaço, pronto. Aí eu comecei a aproveitar. Comecei a aproveitar e não saí mais. Não saí mais. Ivan, eu trouxe aí pra gente. Contra, aí. Contra o Palmeiras também. Aquele Klebe, o nariz parece um javali desse O Castelão dos Vídeos, a bandeira lá no canto. A bandeira lá no canto, eu digo, eu vou levar. É porra, você tá ficando. Não. Quando ele respirar, que eu vi aquilo na. Quando ele respirar, o nariz do negão chega, abria a chaminé. Aí eu foi. E ganhamos esse jogo aqui no Palmeiras, né? Ganhamos, acho que foi de 4-1. Poxa, vai lá. Tempo bom. Fala aí, que a gente vai. Na volta vai falar 2007, aquele ano lá. Ah, meu velho. Poxa. Ivan, a gente trouxe aí pra você, você que morou lá no Pará, né? Você deve gostar, um açaizinho, né? Tem aí um açaizinho, açaí aqui, ó, açaí dos Gêmeos. Mandou aqui pra gente com o maior carinho. Eu vou até abrir, viu? Muito obrigado, meus primos. Olha só, vou levar no close da câmera, olha só aí. É. Açaí dos Gêmeos completinho, viu? A galera lá de Nova Parnamirim e da região ali, a galera pode pedir pelo iFood e tal. Açaí dos Gêmeos aqui, garantindo aqui a barriguinha cheia da galera aqui do Footcast, né? Mas tô comendo. Você aí, ó, que é paraense. Ivan, você jogou também lá no Piauí, não foi? Joguei.
Flamengo e no River. Calou. Ali é quente. Todo mundo caiu. Ali, não tem quem aguenta. Meu, ali pra jogar ali só... Esses dias até, conversando com o jogador do ABC, né? Que eles foram jogar lá, contra o 4 de julho agora, né? E o jogo é às 3 da tarde. Antes de você chegar no nosso 2007, eles jogaram 3 da tarde lá. Eles disseram, cara, que... Eles disseram que era coisa absurda. É muito seco, né? Não tem aquele vento, é uma coisa... Não tem condições, não. Em 2007, a gente jogou lá também, contra o... E foi 4 de julho ou foi o Parnaíba? Acho que foi contra o Parnaíba. E o menino que tava lá, o menino, era Pantera, do Assis. Vocês jogaram no Amazonas também em 2007, contra o Paste. É coisa de louco, hein? Ali é quente, né? Não tem condições, não. Tem canto aí. Lá no Acre. Poxa. Rio Branco do Acre, né? É, qual foi o maior perrengue assim que você passou? O pior perrengue foi na Bolívia. Na Bolívia? Na altura. Jogando por qual time? Por qual time? Uhum. Mas foi na altitude? Foi na altitude. Faltou a... Meu amigo, eu cheguei de Carioca. Carioca, o padre foi Carioca. Não, vamos, lá é bom, vamos, tá não sei o quê. E eu já tava com pré-contrato com a ABC. Pra voltar. E você teve, né? Eu saí de volta, era. Aí, casa dele. Aí, foi. Quando chegou lá, semana tranquila. Aí. Três dias, normal. Meu amigo, mas quando chegou, passou uma semana, ou pra mim tinha algum mosquito, de ouvido, fazia... Passei dois dias sem dormir, disse, Carioca, você fica aí que eu vou embora. Você é um guerreiro. Sério mesmo? Eu não tinha condições não, pai. E Carioca lá, achando bom. Às vezes aqui, aqui em Natal, eu já acho que é calor. Carioca. Hoje mesmo pela manhã, bicho. Carioca, ele tem um olho mesmo, não tem, Carioca? É. Lá o bicho tava muito normal pela atitude dele. E você lá mesmo. Era. Meu amor. Caramba, bicho. Ave Maria. Mas, pode falar. Vai, mas não, pode concluir. Não, eu já queria saber quem é o jogador, assim, pergunta aqui do meu amigo Luiz Gustavo, um cheiro, Luiz. É, Luiz tá perguntando aqui qual o jogador mais engraçado. Que você. Então. Foi até porque na sua época. Muita resenha. Na sua época, eu acho que a resenha era maior. É, hoje não tem, velho. Hoje não tá aí. A gente, às vezes, a gente bate nas nossas peladas, mas. Quem tá em atividade hoje, quem tá participando do dia a dia do jogador, não tem mais resenha de vestiário. Tem cara que diz que não tem. Hoje o cara pega o celular, fica não sei o que, mas antigamente era resenha mesmo. Era a galera. Os caras chegavam, pá, encontrei fulano lá no Ceará, e começava a resenha, entendeu? Hoje não tem resenha de vestiário, tem que ter. Tem que ter, eu acho que. Mas faz se não parte, tiver né? resenha de faz vestiário, parte, eu acho que faz parte. Concentração, você acordando todo mundo. O jogo começa aí também. 9 horas da manhã, embora. Vamos. Bora, acorda, que o jogo hoje não tem que estar dormindo até meio-dia, não. Porque tem cara que gosta de dormir mesmo. Eu imagino. É até meio-dia para almoçar, mas logo já 9 horas da manhã já tava acordando todo mundo. Já tava na atividade, né? Tem que ter, tem que ser assim. Manda um abraço aqui pra galera lá do Felipe Camarão, rapaz. Olha só, o Maírton e o Jean estão ligados aqui no nosso Foodcast RN. A galera disse que tá muito massa o bate-papo com o Ivan. Tem muita pergunta aqui, rapaz. Tem uma outra pergunta? Tem que ficar, tem que chegar na centenária aí. É. Tem aqui uma pergunta massa, Ivan. Acho que essa daqui você vai pensar um pouquinho. Por quê? É, tá aqui, ó. Ivan, o Nicolas Nascimento novamente que fez a pergunta, ele perguntou, Ivan... Qual o gol mais bonito da sua carreira? O gol de bicicleta lá não faz o quê, não? Foi tem contra? Aí. Contra o Açu. Contra o Açu. Esse deu que os dois. O de esquerda e o de bicicleta. Caraca, o gol de bicicleta eu acho que sempre é marcado. Consegue descrever? Quem cruzou? Barato. Olha só a dupla aí, hein? Barato, bateu. Ele cruzou e a bola... Eu passei dela, retornei, levantei e fiz o gol de bicicleta. Faz o quê, não? Tem imagem desse gol, irmão? Tem, no YouTube tem. No YouTube tem, né? É muito bom, né? Essa época de imagem, assim. É. E ainda bem que ainda tem essa aí. Porque antigamente não tinha nada. A gente para sair daqui... Eu me lembro quando eu saí para sair daqui em 98. Hoje em dia é tudo fácil. Você pega um... Aqui tá um vídeo aqui, você filma, manda... Antigamente para fazer o DVD do jogador, hein? É o cassete. Eu me lembro para sair daqui. Cassete. Fazer o cassetezinho, né? É a fita do jogador, né? Tem, aí tem que fazer recorte de jornal. Você tem que passar em jornal numa matéria. Você tem que ser o melhor em campo. É. Não é?
Tem que pegar um edital, a fita todinho, o vídeo todinho, pra mandar pra meu amigo, pra sair daqui com uma dificuldade no modo. Você acha que você se fez assim, hein, com a fita? Foi tá mesmo? Certo. E minha sorte foi que o Palmeiras veio jogar naquela época aqui, que ali foi um torneio que foi feito aqui. América, Palmeiras, ABC e a gente, e Alecrim. Aí colocaram a gente logo pra disputar contra o Palmeiras. E o América pegar o Alecrim. Nas dúvidas que o América passar do Alecrim. Botaram. E o Palmeiras passar do ABC. E o ABC saía, porque a ABC e o América não era no terceiro lugar também. Era no torneio. A intenção era essa, né? É. Mas só que, né? Deu tudo errado. Aí metemos 4 no fogo com o Kleber, com o Júnior, com o Alex. Aquele time massa do Palmeiras. Aí eu tava voando naquela época. Voando mesmo. Aí o Filipão mandou o Palmeiras embora. E teve esse jogo pela Copa Nordeste do América. A gente é América domingo. Aí eu sei que ele disse, vamos embora, vou ficar pra ver se esse menino aí vai correr igual como a gente correu igual contra o Palmeiras. Eita. Vou correr mais, pera, contra o América. Aí Joãozinho mete a bola, eu fiz até um gol de chaleira nesse jogo. Fiz 2 nesse jogo, no domingo. Aí pronto. Aí foi minha primeira ida pro Etion de aí. Ah. 91. Foi aí que você começou a desbravar. Quando saiu. Foi sair, mas foi uma dificuldade muito grande. Muita gente falava também, né, que o Ivan fazia o seguinte, ele saía. O ABC sempre era a saída dele, né? Daqui. Ele sempre volta para ABC. Aí quando eu tava aqui. O ABC é a casa. É. ABC você saía, trabalhava, trabalhava e voltava para sua casa. Vem embora, você não tem jeito nada. Tadeu, um cara massa mesmo, como todo mundo fala. E você Tadeu, eu me lembro do Tadeu. Quando eu cheguei, o presidente era Leonardo da Rua. Tadeu era gente boa demais. Tadeu andava com o dedo no bolso. Pega, meu filho. Para comprar isso aqui. Hoje mais com o tempo para passar amadurecendo. Acaba diferente, né? Aí ele foi um cara que. Um presidente tá. Eu digo assim porque. Pelas passagens que eu tive, né? Que foi com o Leonardo da Rua e ele. Com ele foi quase. Durante 10 foi 11 anos. Eu acho que ele também é um dos presidentes que mais marcou. Foi na que porque... chegou. Eu acho que ele mais marcou. A gente já saiu. É, porque ele que... A gente já saiu. Já teve época de lá sem dinheiro. Ele já pegar o carro dele, pega a chave, pega o recibo ali, vender e fazer o... Pronto. Ela assim. Pra cumprir. É, jogador. Faz falta um cabo assim, né? Caraca, ó. Outra coisa que ninguém imagina. Rapaz. Todo mundo pensa que era só um presidente, não, né? Mas ele já estava com um homem mesmo ali. É aquela questão, os bastidores... Ele era presidente torcedor. Torcedor do Verão. Tem uma história do Judas Tadeu? No café da manhã, chegar de bermuda, de chinelo ir lá, tomar café com a gente, interagir com a gente. Tem uma história do Judas, Ivan, que eu acho que, não sei se você tem isso, mas o Judas Tadeu, em dias de jogos do ABC, ele ia para a fila da bilheteria para comprar ingresso. E todo mundo perguntava, poxa, você é o presidente, você pode entrar de graça. Aí o que é que ele falava? Ele falava, eu sou presidente do ABC, mas eu tô aqui para servir o ABC. E não para o ABC me servir. É um cara diferente, né? Eu acho que é isso que falta também hoje, Ivan. Você sente que falta isso? Tem falta. Para o time andar, tem que, muita coisa. Tem que vir de uma tia... É. Você não pode deixar uma tia na cozinha, deixar cortar uma luz, né? É uma tia precisando de uma cesta básica, você, né? Não pode. É como se o jogador ele pode. É como se o plantel for unido mesmo, o pagamento primeiro é do funcionário, depois é o dele. É como foi a situação do Joca. 50 entendeu? Anos de clube, né? Que teve que sair naquele período de pandemia. Porque a bola era. Virou uma revolta. Foi triste, foi triste. A bola pune. Virou uma revolta. O castigo, o castigo do futebol, ela pune errado. A bola pega na trave, volta, ela bate aqui e cai ali. É complicado. É a situação do que você faz que retorna, né? Pra você. É, exatamente. Agora você é um cara assim que eu vejo que é bem de boa, né? Você é um cara assim bem bacana e tal. Mas você teve algum desafeto assim nesse período de futebol? Graças a Deus. Nenhum desafeto. Não. E quem chama ele não tem um que dizer, rapaz, Ivan, não sei quem não tem. É porque eu vejo assim que você é um cara realmente assim, bem. Porque bem... não adianta, as coisas da gente, a gente tem que ajudar a fazer. A gente cria pra gente. As pessoas falam, rapaz, Ivan, Danilo e Alberi, não. Claro que a gente se identificou mais, Sérgio Alves. A gente se identificou, tem um pouquinho mais, mas tem muita gente por trás dele também.
Com certeza. Aí tem muitos meninos. Eu falo assim, porque assim, tem gente aí que vestiu o caminho do ABC, que às vezes não anda sem sapato, os caras não lembram nem da gente. Isso dói. Imagino. Dói. Porque às vezes a gente não pode. Não, e pô, tu tem moral lá, faz isso, mas não posso. A gente tem que ir até onde a gente pode ir. Por mais que você saiba o que você já fez pelo clube. É porque a gente anda, né? A gente anda. É a gente bate uma peladinha ali, bate outra peladinha aqui. Até os próprios meninos que não teve, bate foto na gente. Pô, tô aqui do seu lado hoje. Isso não tem preço. Tem não. Agora... Tem dinheiro que compra. Aí você fica isso assim, porque a gente vê assim. A gente praticamente criou o clube. Né? Pra chegar ali naquele... De Morro Branco pra ali, a gente passou um bocado de coisa já. Aí você chega hoje no ABC hoje, a gente não sabe quem é fulano, Beltrano, esquema. Pode conhecer a gente. Como aconteceu um caso que aconteceu no ABC? Teve um zagueiro que passou no ABC, chama Wesley. Ele é casado com a menina do Gramoré. Então todas as pessoas que vêm do ano de 95, 96, 97, lembra de Ivan, lembra de Romildo, lembra de fulano. Sou eu, TC. Tem ser. Então o cara chega para visitar o clube, o cara chega na portaria, papai, você não pode entrar não. Papai, não, eu queria falar com fulano, eu joguei aqui, se identifica. Aí o cara vai e proíbe o cara ficou, sabe? Pô, eu joguei no clube, queria ver quem... Queria dar uma camisa, porque você chega nesses... A gente chega nesses outros centros aí, o cara trata você bem. Você vê que você assiste o esporte aí. O cara chega num Corinthians, o cara te leva tudo lá no Ceão, O carinho, o carisma que o cara tem. Por que aqui os caras querem ser mais... Sabem acolher, né? Falta, tem que saber, velho. Falta esse acolhimento, né? Que... Mas não tem. É isso que eu tava vendo desde o começo. O próprio ex-atleta não tem. Porque tem, eu já participei de estar no momento lá de um ex-atleta querendo entrar. E o cara não... E você nunca teve bronca, não, porque você é uma figura grande, né, Ivan? Aí chega outro, cara que não sabe nem de onde veio, aí chega lá na que fez no estádio, com 10, 15 ingressos no bolso, distribuindo para as pessoas. Isso não existe. Não existe, não. É um desrespeito com a história do clube, tem, né? Tem muitas coisas que tem que ser mudadas. Se o clube se prendesse realmente a sua história... Eu acredito que a gente tava em outro patamar. A gente tava com a torcida, o que que é, o que que chamar o cara, puxar. Muita gente aqui do Rio Grande do Norte não torce para time daqui do Rio Grande do Norte. Aqui não se identifica. Mas o clube, agora o clube não forma mais aquela... Não tem mais aquele fervor para você transformar uma criança hoje em dia num torcedor. A criança de hoje em dia, ela torce para quem? Para Flamengo, torce para Vasco. Eu acho que falta mais os administradores ser torcedores, né? Como é o caso do Judas, né? Judas. A gente falou agora é o caso do Judas. Eu acho que com certeza a cúpula dele, ao lado dele, ao redor, eram torcedores também. Como era o caso do Leonardo Arruda também. Que era um cara que fazia de tudo possível para fazer as... Entendeu? Eu trabalhei e foi o correto que eles fizeram muita coisa. Eu imagino. E voltando a falar assim da sua parte mais jogador, assim, Vitor aqui, meu primo, cheiro Vitor, Vinícius, sou o cara do cheiro aqui, né? Ele tá perguntando aqui qual foi a zaga mais difícil que você já enfrentou. Você jogou contra o Palmeiras, você tava dizendo aqui que era com o Clebão na zaga, né? Clebão era embaçado, um cheiro, 3 metros de altura, um armário, como você disse, com... É, o menino Cristo, o Palmeiras também, aquilo ali também, pelo amor de Deus. Aí a zaga assim, mais cara... é mais fácil. Antigamente o cara dava um carrinho no teu pescoço, hoje em dia se dá um... Não pode, né? E os caras... Você apanhava muito em campo? Aí, nunca assim não, porque eu nunca fui muito de choque, de contato. Você era mais aquele da arrancada, Era muito difícil eu trombar com as pessoas. Agora dentro de área, o cara vem com... Meter a mão em você, ficar aí um tempo. Igual o de Ricardo Oliveira, né? Ele ficou perto do banco e fui expulso com 2 minutos também, você é mesmo. 2 minutos? Acho que foi. Conta essa história aí, meu. Era ele e Jackson. Lembra o volante? Sim, sim. Pronto. Aí a gente escanteia aí, Arthurzinho, treinador. 2 minutos não, depois de 2 minutos, faz tipo mais uns 5 a 8 minutos. E eu tava bem nesse jogo. Ele tinha feito o esquema todinho pra gente ganhar esse jogo. Eu já tinha acertado a bola na trave. Bola de escanteio, tem cabeceado a bola, disse, eu vou fazer o gol. Mas só pra eles começarem a me perturbar. Eu digo, vamos jogar. E o Machadão lotado. Né? E o América só tinha
E o Frasqueirão, o Machado não era todinho. Eu disse, então, rapaz, vamos jogar, rapaz, tá vendo esse cara tudo aí. E o pé do meu amigo, ele tá aí no teu pé. Juiz virou pra lá, e quando o Ricardo Oliveira virou, aí eu dei no pé do juiz dele, ele caiu. Mas também ninguém viu. Aí, quando eu tava no chão, eu fizeram aquele salseiro todinho, aí, o chão do juiz, sempre quem puxou só o vermelho pra você aí. Foi aí. Pelo menos outra vez que eu fui expulso. Não, lá você, eu expulso. Você nunca foi mais expulso, não? Nem. Nada fui, não. Deixa de lá pra cá. Não. E briga assim em campo? Não, ixi, praia é difícil demais. Não tem confusão de nada, não. Mas quando tinha confusão em campo, você ficava mais. Para tirar, é. Vamos brigar, não? Vamos jogar. Vamos jogar a bolinha. Não, deixa, né? Pra brigar depois, mano. Vamos brincar, vamos jogar. Agora, falar em jogo, você viu o que aconteceu, né? Com o juiz, com aquele menino. Rapaz, lá no Rio Grande do Sul, né? Que o rapaz deu um chute na cara do juiz. E o que você acha que influencia, que leva um cara... Você que foi jogador, você que teve em campo. O que leva um cara a agredir, assim? Isso aí é o impulso no momento do calor do jogo. Tem raiva do juiz, naturalmente, né? Naturalmente, assim, a gente já, acho que já é do cara que gosta de bola, já tem raiva do juiz, da natureza. É, tem cara que, se você não, se o treinador não souber controlar o seu o atleta, ele tem uns que é expulso todo o jogo. Deixa aí. Acontece se ele não tiver se ele o treinador não tiver o pulso forte com ele, vai prejudicar a equipe todinha. Você já entrou em algum jogo que viu que os caras estavam assim meio descontrolados? Já, assim, aí que era bom mesmo. Aí que você gostava de provocar. Era. Aí você quer, aí pilha, você ganha. Entra na pilha mais fácil. Você, né? Ganha, é. Entra na pilha mais fácil. Não vem, não. Você já percebe, né, que o cara tá descontrolado. Já. Já fica doido. Na cara, você já olha. Era costume. Você dribla, você arranca. Tem um já que não gosta que você fica passando pé por cima da bola. Aí quando você sabe que ele não gosta, aí você já faz, pode até levar uma lapada aí pra ele ir embora. Era de costume isso acontecer em classe? É, consegue. Vixe. Rapaz, eu vou contar uma experiência que eu tive. Num clássico, trabalhando como repórter, né, de campo. E tipo, você ali bem próximo, você consegue ouvir e enxergar muita coisa. Rapaz, no clássico, né, trabalhando lá como repórter, bola da área, movimentação ali, né. Rapaz, cara, o cara chegou assim, se eu não me engano, era o Rodrigo Rodrigues, atacante do ABC. E o zagueiro do América chegou atrás dele e falou: hoje, aqui você não faz nada. Você é fraco. Aí começa. Aí começou. Pô, cara, deu pra ouvir. Porque motivacional. Tava bem próximo. Mas eu acho que isso acontece realmente. Acontece. Eu tava bem próximo. Aí eu, que vai sair, faz isso aí. Já fiquei bem atento a eles dois. No lance da falta, Rodrigo segurou. Pezinho aqui, colou o pé dele no chão. Cadê o zagueiro subir? Rodrigo fez o gol. Aí o Rodrigo saiu. Na hora que foi comemorar, levantou, olhou pra ele. Já fez um. Segura. Então eu digo, caraca, tá vendo? É esse tipo de coisa que acontece no jogo. Você ouviu? Quem não tá próximo. Tu fez muito isso, Ivan? Teve um jogo que a gente 13. 13? Foi. A gente 13. Aí Márcio Alemão tinha uma rixa com o Dário. O zagueiro. O galeiro. Já sabia. Aí pronto. Aí. A gente aqui, a gente saiu pro 13 lá, nos pênaltis, a gente perdeu. Nos pênaltis, né? A gente foi na Lembra? Série C, né? Foi. Aí já começou a confusão aqui, né? Ele já tinha uma rixa com o Dário. Aí, quando pegava a bola, já faz, que eu disse, não, foi, começou. Um xingamento. Aí o cara, o que que o cara foi na ferida? Fulano de tal, já pegou tua mulher. Eita, meu amigo. Cara. Foi, o bicho pegou, aí pronto. Foi, tanto que esse negócio foi até pra lá, pô. Caraca. E lá foi confusão, lembrando, foi briga lá, figura lá. Pênaltis, não foi, né? Foi esse jogo aí, obsessão. Aí os caras foram logo no emocional do cara. Aí logo não. Aí você não sentia, não, né? Você não sentia nesse emocional, não. Eu nunca assim. Né? Nós vai de cada jogador também, né, Ivan? Mas no meu tempo. O emocional do psicológico que você tem. No meu tempo de bola. Até parece, né, que eu tive tempo de bola. Pelo perfil. Olha o shape. Pelo perfil. Mas eu tive um tempo de pelado e tal. Rapaz, eu escutava assim muito, porque eu sou chato jogando bola. Eu sou chato mesmo, eu reclamo muito. Mas joga mesmo? Não. Porque o cara que reclama não, muito. Eu sou. Ó, eu vivi. Eu vivi de fase. O cara que reclama demais, meu amigo. Eu sou um jogador que vivi de fases. Eu já fui um ponta rápido. Aí quando comecei a engordar, eu virei um centroavantezinho. Aí agora eu sou um meia que dá um passezinho legal.
Pronto. Aqui um dia eu sou aquele gordinho que fica na zaga, ou depois vai pro gol. Eu sempre fui goleiro. Eu sempre fui goleiro. Olha, Léo já foi despromovido logo de cara. Não, mas assim, eu tentei. Sempre tem vontade. Eu tentei começar jogando. Fui pra zaga. Saía bem, eu me achava um bom zagueiro. É, mas tinha cara que era difícil de marcar, né? E, poxa, eu digo, não, isso aqui não dá pra mim, não. Até um dia, sempre, o goleiro sempre se descobre desse jeito. Na pelada faltou o goleiro. Sobrou eu. Vai pro gol? Pô, caraca, fechou o gol. Bola vinha, pum, pega. Bicho, tu é goleiro agora. Tu não vai sair daí mais, não. Aí começou. Fui goleiro, goleiro. Cheguei, inclusive, a jogar no estadual ainda. 2012, pelo Potiguar de Parnamirim. Categoria de base. Era. Categoria acabou, de base. Acabou o Potiguar. Tem joguei história, lá. Tem história, aí. Tá vendo aí? Pô, tá vendo aí? Vai descobrindo as coisas. Eu joguei lá em 2012 pelo Potiguar de Parnamirim. Professor Emerson Amaral. E você vai conhecer. O meu professor, o Wallace Lima. Conhece? Também. Trabalha comigo hoje, inclusive. Oi, tá vendo? Do meu ladinho. Lá ele trabalha. Aí hoje eu falando, né? Disse, pô, vou estrear o podcast hoje. Ele vai ser com quem? Ivan. Vixe, pergunta se ele andou de cacique branco. Andou de cacique branco? Muito. Ele disse, pô, pergunta a ele lá se ele já andou rete de cacique branco. Rete boa, rete boa, rete boa. Tem história, mas cacique branco. Tem. Contou pra gente, Ivan. Contou pra gente aí. Bota igual de Parnamirim, acabou, não foi? É, ele diz, rapaz, ó, se você falar do clássico branco, ele vai ficar todo por fora, porque tem história. Tem história. Vamos deixar esse clássico branco. Deixa ele seguir. Deixa ele seguir pra lá, vamos falar agora dos outros caras. É, tá boa. Mas, olha, eu vejo assim que muita gente. Pronto, eu quando eu era criança, eu tinha realmente o sonho de jogar bola. Tanto que eu virei jornalista, hoje em dia eu atuo como jornalista. Porque eu queria me aproximar do esporte de uma forma que eu pudesse, né? Como eu não consegui... Preencher de uma forma que lhe ajudasse a estar ali. Isso, como eu não consegui virar um jogador, acho que também a maioria dos jornalistas esportivos tiveram esse sonho, esse desejo de jogar bola, né? Eu acho que hoje em dia, assim, talvez muita gente tivesse... Eu tinha minha inspiração. Eu tinha meus ídolos quando era criança. Quando eu era criança eu via muitos jogadores... se destacarem, né? E é isso que eu digo. Muita gente viu Ivan, o terrível, jogar, né? E se inspirou demais. Você chegou a jogar assim com alguém dessa nova geração que dizia assim pra você, rapaz, me inspirei em tu. Já, a gente participa aí, rapaz. Você chegou a jogar com o Alisson? Você chegou a jogar com o Alisson? Jogando em 2007. 2007, a dupla de ataque, né? 2007, era ele. Né? Era ele, 2007. Era a dupla de ataque. O Alisson, acho que o Alisson é um cara que era menino, né? Assim, era, ele tava vindo da base. Ele tava com 17 anos, pô. Foi, inclusive, quando ele fez os 4 gols no América, na final. Isso, em 2007. Final, e no estadual foi ele. Nacional. Ele e Bebeto. E mais, ó, vou lembrar mais. 2007, no acesso, quem deu o passe pra ele no gol foi Ivan. Quem levou da área até... No contra-ataque aqui. Levei, foi defender na área. No meio. E muita gente, até torcedor reclama, porque na direita... Você vê até o vídeo aí por aí. Pode procurar quem estiver assistindo. Na direita vinha passando o Juninho Petrolina. E todo mundo gritando, eu acho assim. Pra me meter a bola em... Petrolina. Não, mas... Caraca, e o Alisson vinha pelo cantinho. Mandou no Alisson, o Alisson deu o drible, né? Foi porque no momento que eu levei a bola, tinha os dois zagueiros, não foi? Isso. Aí o Petrolina, ele veio pra cá. Então quando ele veio pra direita... Abriu um espaço pra mim mais. E me parece que você foi pra direita, né? Fui pra direita e quando o zagueiro veio. Isso, é quando o zagueiro veio, eu toquei no Alisson. Meteu no Alisson. Aí o Alisson foi, puxou e fez o gol do acesso. Porque se eu metesse aqui, a bola ia ficar muito aberta. Eu acho que essa figura, assim, de ter você, talvez tenha formado muito em o Alisson também, tenha construído muito. De você estar ali, ser um jovem. Talentoso, estava começando, tem muito, ó, Leonardo Ipirangi, que também era um bom menino, mas ficou pelo caminho, tem muito cara que fica pelo caminho, é por isso que eu digo assim, às vezes, eu bato as minhas peladas, eu tô até deixando de bater mais, e só jogo assim no canto, porque como tem muito, tem cara os aí amigos, nas peladas, que tem muito jogador bom, aí eu fui muito, né, aí eu deixo o jogador os cantos, porque tem, né, e você vai, e hoje em dia, a gente vai para se divertir, porque a gente já jogou. Só para se distrair, mas se você vai para uma pelada para se distrair, tem muito jogador bom, então você não precisa ir. Então é melhor a gente ir participar do quê? Do churrasco, né? Isso. Eu já fico logo na minha mesinha, para tomar cerveja e pronto. Né? Que... Vai logo pra barca. É. Porque é muito jogador bom, você vai, é que é bom participar. Por exemplo, agora, o menino tem um ABC Master dos Novos, né, que
pelo Nelson, que também faz, que é Geil, é o menino, Macau. Então, tem uma geração desses meninos aí que vestiram a camisa do ABC, mas ninguém sabe. Aí eles me convidaram para participar dessa primeira pelada de Leonardo, do finado do Leonardo, que era do ABC, e faleceu, não lembro. Quando eu olhei, quando eu era só os meninos, quer dizer, que eu já tava como profissional, os meninos estavam na... Mas só que os meninos jogaram na base, mas não teve a oportunidade de jogar o profissional no ABC. Não tiveram uma chance. Pô, né? Mas quando o menino, eu peço para, eu pareço até o pai dos meninos. Pega foto, rapaz, onde joguei, mas agora eu vou jogar do seu lado. Aí pronto, a gente do meu lado, entendeu? Quer dizer, isso é bom. Demais. Quer dizer, que se eu fosse um cara arrogante, nem os meninos queriam ficar encostados perto da minha pessoa. Claro. Mas pelo contrário, o cara acolhe, tira as fotos que tem inteira e é um prazer pro cara, pois né? Tem uma pessoa acho que comum. É marcante, porque eu acho que assim, por exemplo, vai ver que naquele tempo você não tinha esse assédio em você. Não, é. Não tinha tanto, é sério, não tinha tanto. Assédio, porque e a gente não vê. Isso. Porque você está em atividade constante, você não sente aquilo. Você não sente. Aí hoje, e hoje em dia, pode perceber esse carinho. Mesmo depois de muito tempo você já ter se aposentado do futebol, hoje em dia já chega uma cara... Ainda ser lembrado. Entendeu? Tem lembrado, cara que tá, você chegar no canto, rapaz, esse rapaz é filho, muita coisa ainda pelo clube, né? É isso daí que... Pô, tem hora que, pronto, a ABC, graças a Deus, a ABC também, mas quando a ABC tá assim, homem, vai botar, você ainda joga. Eu digo, pelo amor de Deus, eu tô com 46 anos, você quer que eu jogue? Quer dizer, ainda tá na meta do torcedor que eu ainda dá pra me fazer alguma coisa. É. Não é porque veio o cara com 45, 42, 40, porque isso não existe. Meu velho, você, acho que tem um limite. O cara disse, não, 40 anos, o cara ainda tá jogando. Não tá. Você vê na televisão, mas quem tá do lado dele tá sobrecarregando. Pois o cara dá um pique, dá dois, dá três, mas o quarto ele já não aguenta. Aí vai só me encarregar pra fazer a minha e a sua. É. Aí é onde pega, né? Aí onde tá pegando. Aí às vezes o time cai, por causa do... aí vai insistindo com o cara daqui. Não pode, velho. Não dá. Tem que ter um limite das coisas. A gente vê bastante isso hoje em dia, né? Vê. Tanto em grandes times quanto nos menores. Porque os caras não querem ver dinheiro fadeiro. Quer ver deixar ele da vida, né? O clube tiver dando dinheiro. Você vê aquele menino que tava aí no Fortaleza agora? Que tá com o nome dele? Que tava namorando com. Que tava no Palmeiras? Lucas Lima. Ganha dinheiro com a cara. Ganso, vamos botar Ganso. Não, Ganso, pelo amor de Deus. Ganso não tá bom de se aposentar, não, velho? Tá, já, Ganso, já. Ó, Ganso era pra ter se aposentado. Tem que ter vergonha na cara, tem que ter vergonha. Tem que entender o momento que é pra parar. Ganso já era pra estar encostado faz tempo. É, o momento. Quando ele machucou o segundo joelho dele, acabou. Não existe. Aí os caras vêm pra aqui refugiar aqui, em Fortaleza, que sabe que o time tá hoje, é a vitrine do futebol hoje, é o Fortaleza e o Ceará. Isso. Ainda recebe bem. Claro, vê aí. O Palmeiras, se eu não me engano, ele recebe, acho que é 800 mil, 1 milhão no Palmeiras. O Palmeiras paga, parece que é 80% do salário dele. Ele recebe o salário integral, recebe tá 1 vendo? Milhão, 800 mil, joga no Fortaleza, é um cara uma que... cidade é do... boa, uma cidade boa, praia. E o Fortaleza bem. Fortaleza numa fase boa. Tá na série da Copa do Brasil. O time tá entrosado. Ele já é um jogador que ele vai se destacar um pouco à frente dos outros que estão lá. É uma facilidade pra ele, né? De certa forma, é uma facilidade. Mas aí, pra você, no caso, realmente você fez o correto. Você sentiu que era seu momento? Não, era, não tinha mais clima pra ficar. Você não se arrependeu, não, né, então? Não se arrependeu. Nenhum momento. Foi com convicção, disse, não, minha, vou parar e... acabou. Mas tem alguma coisa no futebol que você se arrepende? Nada. Fiz o que eu tinha de fazer. Tudo que você tinha que viver no futebol. Vivi e não me arrependo de nada. Você sentiu realizado. Não sinto falta de você, porra, é pra me estar jogando hoje. Ah, não sei, não sinto. Você não sente esse remorso? Essa saudade não tenho, não. Graças a Deus, não. Uma que eu fiz o que tinha de fazer. Parei porque me deu na cabeça de parar mesmo. Ninguém me parou. E outra, e conquistei muitas coisas que hoje não me arrependo. Principalmente o carinho que é da torcida. Hoje eu na cidade, sou reconhecido até hoje, graças a Deus, pelo que eu fiz em campo. Por isso que às vezes quando eu pego um menino desse aí que mal dá um chute, eu digo, rapaz, vocês vão saber depois que vocês pararam. É. Porque vocês param, vão... parar é que vocês aí que não estão com tá, um dia a dia dinheiro, estão fazendo, mas quando vocês pararem, é melhor você ficar fazendo sua história, fazer as coisas certinho, né? Porque tudo tem seu momento. Claro, claro. É, eu queria até saber de você, assim, se você acompanha assim, hoje em dia a base do não, ABC. Não. O ABC já meu vínculo com o ABC já acabou faz tempo. Assim que você se aposentou. Porque aposentei, ainda fui auxiliar, fui 2000, como coordenador, 2003, mas. Tentei. 2003, né? Você até 2015, se não me engano. 2015, né, na ABC. Aí tentei organizar as coisas que era para ser tentar, não quiseram, né? A gente quer fazer o correto, mas
O futebol é daqueles dos errados. E é triste. Por isso que a gente tá onde tá hoje em dia. É triste. É por isso que a gente... É o reflexo de hoje em dia a gente tá nessa situação. Vai, porque futebol pro mundo, tem hora que chega. Velha frase do Mundo. O negócio é permanecer no erro. Né? É. O ruim é permanecer no erro, né? Com certeza. Vai passando um ano, vai acontecendo a mesma coisa, não muda, de repente... Aí um entra, aí não, vamos dar um descanso naquele ali, que isso aqui já tá manjado demais. Ele vai até lá e volta mesmo. Sabe o que me entristece, Ivan? Por exemplo, eu até falo com os meninos aqui que estão nos bastidores aqui, até falo principalmente pro Vanilson ali. O que mais me chateia, sabe o que que é? É que, por exemplo, 2007, o ABC tava lá na Série C. Tava Atlético Goianiense, tava Bahia, certo. Vila Nova. Certo. Onde é que esses clubes estão hoje? Sério? Bahia é uma potência do Nordeste. Claro. Vila Nova tá na B. Atlético Goianiense, um grande time da Série A, inclusive. Aí você para pra pensar. O Bahia, em 2007, ele só foi pro octogonal por conta do ABC. Empatou com o Rio Branco e o Bahia com um gol já nos 50 e tarará. 53. E conseguiu fazer um gol lá e pum, foi. Aí você para pra pensar. É isso que me deixa... Sabe, sem entender. O que é que tá faltando, bicho? Porque o futebol de lado, do lado aqui cresce. Todo mundo hoje tá lá em cima. E aqui, a mesmice. Deu a decadência. Foi Fortaleza, caindo. Viveu não sei quantos Fortaleza, anos aí penando pra vários subir. Anos na a gente na Série B, o Fortaleza penando pra subir. É falta de gestão isso, né? É, mas se a gente fala disso, que a gente fala demais, né? Eu imagino. Quando a gente fala disso, não, fala demais, não é que fala demais. Mas o problema... A gente viveu, conviveu e vive sobre... Aí... Eu acho que você vai, rapaz, que nunca pode falar o isso. O problema é não escutar um cara como você. Não, o pessoal lá vem de fora. Jogou, que hoje faz parte de clubes por aí pelo Brasil, liga. Ivan, rapaz, organiza esse clube aí, rapaz. Tá, pulando de tal tá aí, pulando de tal tá assim. E, rapaz, não tem o que fazer mais nada, não. Eu não mando no ABC, não. Você fez o seu. Mas você fica triste porque é isso que tá acontecendo. É? Tu queria ser presidente do ABC, Ivan? Não, se eu fosse presidente, ia mudar muita coisa ali. Não tem coragem? Eu tenho que fazer. Tem coragem? Rapaz, tem um respaldo. Tenho coragem. Tem coragem. Se eu tivesse um respaldo, eu tenho coragem. Porque a gente tá vivendo uma fase assim, tipo, o Bira tá hoje no ABC, mas a gente vive uma fase assim, tipo assim, que a gente não sabe quem vai ser presidente amanhã. Agora é pay puff. Você tem um bom convívio? Não tem negócio. Tem, graças a Deus, não tenho. Graças a Deus, dentro do ABC hoje em si... Tem um bom convívio com todo mundo. Graças a Deus. Só com esse agora que... O menino chamou que agora vai ter uma eleição agora. Sei, isso. Né? Nova presidência. E o menino chamou pra mim ajudar ele, que é o Eduardo, né? Aham. Uhum. Pronto. Eu acho que teve um climazinho lá, mexado, porque... Não, cada um no seu tempo. Claro, né? Porque claro. No dia que o presidente tocar na Judas Tadeu foi para ser o presidente na época em 2015 que ele foi agora. Ah, voltou, retornou isso. Nesse retorno? Que ele subiu em 2016. Foi meio aquela campanha que ele conquistou as terras novamente. Ele subiu para a Série B. 2016. Foi 2016, né? Isso. Pronto, a gente ajudou. Né? Mas é uma coisa que a gente é atleta, é um ex-atleta. E a gente não tem nada a ver com campanha, mas quando foi ajudar ele, achou bom. Então esse rapaz aí que tem uma filosofia de trabalho nova, que é esse Eduardo, não sei se você conhece, né, pediu para ajudar ele aí em relação até o meio de campo, um ex-atleta também, que necessita muito de muita coisa também para ser ajudado. Aí eu não sei como é que tá agora, que depois dessa pandemia eu não fui mais no clube. Uhum. Não tenho conversa com A, nem B, nem C, né? Que a gente se afastou meio. Mas diante sim, acho que eu sou bem visto na hora que chego lá, todo mundo me trata bem, Bira, todo mundo. Graças a Deus, né? Era o mínimo também, né? Pois tem, é, com certeza. Mas você tem mesmo a coragem de ser presidente? É, pra ser presidente, é você dizer o A e o B e o C. É fazer o correto, como você falou. É você fazer o correto, é da base assim. Você fazer a gestão do clube, uma gestão... Como é que e é um feijão com arroz, né, de certa forma. E nunca mudou. Nunca quem mudou. Quem muda é a gente, quem isso. Muda é quem entra. Como é que você põe um cara que nunca foi torcedor do ABC, que nunca sabe nem o que é uma história do ABC? Aí você põe pra fazer uma gestão dentro do clube. Outra coisa que eu acho errado é o cara não entender de futebol. Jogador.
Como é que você, o cara não sabe que, pra você contratar um jogador, você tem que conhecer. Claro, claro. Você não vai contratar o cara pelo DVD, né? O ABC tá aí, certo? É, há duas partidas. Do acesso. Certo? Vai começar o estadual para o ano. Meu amigo, daqui quando chegar em novembro, você já tem que ir no João Pessoa, tem que ir em Belém, já tem que ir não sei o quê, quem foi lá. Tem que mapear. Mas tem que deixar os caras... E eu ainda sou. Chegar no pré-contrato. É, o que, que o ABC. O que eu quero retomar o ABC de volta, o que o ABC tem que ser retomado. E eu ainda sou favorável, sabe o quê? Léo e Ivan, eu tenho. Sou favorável a você voltar a olhar para o interior daqui. Tem. Quantos grandes craques aqui do estado não saíram do interior? A única pessoa que fazia isso no ABC, que Deus o tenha, se chamava Joel Santana. Septo Rosado, final de estadual. Final do campeonato de bairro. Regionalzinho do Burlão. Fulano de tal, como tem que estar se destacando, traz. Vai. Não importa que chance. Eu acho engraçado, me diga uma coisa. E São Paulo não vem dizendo. É a vitrine do futebol. Do futebol. Claro, claro. Aí como é que o empresário manda um refúgio lá pra cá? Eu chamo refúgio. É, claro. Vem. Porque antigamente, eu me lembro logo quando comecei. Rapaz, eu quero chegar em São Paulo. A gente que tem que sair daqui pra lá e vem. Independente de ser vem um refúgio. Era um caminho. Era um caminho ao contrário. Tava lá. Quer tá lá. É melhor um aspirante lá do que um estadual desse da gente aqui com agora. Com certeza. Hoje, poxa. Uma vitrine muito maior. Não existe negócio você desse. Aí olha... os caras vêm, aí quando chega, rapaz, jogou lá em Beltrano, fulano. Aí chega aqui, aí você disputa no caminhonetezinho de bairro aí, meninos, os caras se perdendo com 20, 21 anos. E eu acho que é talento perdido. Porque se você pegar, por exemplo, o maior time hoje, elenco do Brasil hoje é o Flamengo, claramente. Dois, um grande jogador do Flamengo e um jogador que tá se destacando no Flamengo, que é Bruno Henrique e Michael, são dois jogadores de várzea. Michael, tava aí. Aí chega um treinador lapidando ele, tá voltando futebol e são, que tá jogando no Goiás. E são de várzea, e são jogadores de várzea. Bruno Henrique foi descoberto o quê? Com uns 24 anos, 25 anos. Michael mesma também. Coisa. Dois jogadores de várzea que o Goiás foi lá, olhou, viu que era um menino bom na várzea, levou, hoje rendeu um dinheiro bom pra ele. E eu acredito que aqui no Rio Grande do Norte não possa ser. Não necessariamente. Mudar a filosofia do trabalho. Se não mudar, não vai ficando pra trás. A gente somos o último aqui. Não existe negócio desse. O Piauí da nossa frente. Piauí. Nosso estado é o único com todos os times na Série T. Pois é. Entendeu? Os dois maiores times do estado que a gente não sabe. A gente chega a ver até, às vezes, propostas até assim, junta logo os dois e acaba com esse negócio e tal. É. Empresa. Mas aí a gente perde a nossa essência. Claro. A gente esquece tudo que passou. A gente esquece de um Ivan que jogou no ABC, a gente esquece de Souza no América, esquece de Elinho, esquece de uma galera boa que jogou bola e por trás de tudo isso tem a história de ambos os clubes. Claro, a formação do clube, claro, a histórica construção do estádio do ABC. Os tantos jogadores que já vestiram a camisa de ABC e América. Os clássicos. Você acaba desmontando tudo que foi criado aqui no Rio Grande do Norte. E eu acredito que isso seja o problema da gente. A gente esquece. Aqui no estado, o povo esquece. Que não é pra esquecer. O cara jogou um dia desse no ABC. A meninada hoje, se brincar, a boizada hoje, não conhece. Conhece mesmo não. Não sei se o pai disse, ó, meu filho, isso aqui foi muito gol. É outra coisa. Pra dizer, quando eu tô no estado, ele, o menino, assim, chega, meu filho, bate aqui foto com um terrível. Jogou muito gol. Você tá no YouTube como todos os outros. Você é um cara da história. É outra coisa que os clubes daqui faltam fazer, é valorizar seus ídolos. Mas não vale. É difícil, meu velho. É valorizar. Eu acho que você demais. Pode falar com propriedade, pô. Fala. Porque, poxa, Souza, que você mal vê a homenagem do América pro Souza. A boizada de hoje em dia. Os caras parece que sente. A gente vê aí. Se não for o torcedor pra lembrar. Você assiste o Sport TV aí. É Amaral não sei aonde. Eles revivem o cara. O clube revive o cara. Você pega, por exemplo, guardado as devidas proporções, um menino hoje que ele começa a torcer pro Santos, por exemplo, ele sabe quem são os caras que jogou no Santos. Um cara que começa a torcer pro Flamengo, ele sabe aquele time de Zico. Não, a gente joga aqui o Master do ABC, a gente às vezes joga contra os outros clubes. Santa Cruz, o 13, os meninos sempre estão programando a gente. Aqui no 13 da Paraíba, aqui, acho que tem de 6 a 7 ex-atleta empregado no clube. Olha quantos tem ali dentro do ABC. Nenhum, né?
É isso que é o que eu combato. Não pode ser direto, não. É indireto. É você indicar E não é por questão humanitária, não. É botar o cara, porque o cara é um ídolo mesmo. O cara fez muito. Quantos você não trouxe para o ABC? É. Quanto o Souza não levou para o América? Eu vou botar o que eu tô... É, quanto? Tanto de proporção futebolística quanto financeiramente Ivano não proporcionou ao ABC. Até a própria saúde. Você deu sua. Era sua vida, porque você tava lutando ali. E o cara. O time não chegar, não pegar você, não fazer uma homenagem. Tá aqui o cara que fez tantos gols pelo ABC. Pô, meu irmão. O menino que ainda faz aí, o menino da Garra Negra, da gangue aí, chamou eu e o Sérgio. A galera fez a homenagem, rapaz. Parabéns, menino. É porque. O torcedor, ele é. O torcedor é diferente. É diferente. E é por isso que eu apoio torcedor também participando da gestão. Não participando da gestão, entrando no estádio e querendo bater no jogador. É torcer, é incentivar. Isso é o torcedor, é isso. É, exatamente. É porque torcedor, o cara tem muito dirigente que acha que torcedor é cego, mas torcedor não é cego, não. Ele é o primeiro jogador a entrar em campo. Exatamente, isso que eu vejo. E você, assim, Ivan? Quem faz o clube é o torcedor. Você subir num túnel, viu uma multidão daquela chamada seu nome. Né? 2007, você né? colocar, você, um torcedor, fechar fechar sua loja para ir torcedor. Aí o cara não. Aí chega um diretor. Pra lá, rapaz, isso não existe. E você, Ivan, como torcedor? Sim, como torcedor. Você vai pro estádio, você é daquele cara. Não, velho, eu sou torcedor, mas eu não sou torcedor. Não, porque eu tenho que assimilar, eu tenho que filtrar, não posso ser igual um torcedor comum. Claro. Né? Porque eu, além de eu ser torcedor, eu fui profissional. Tem que controlar as emoções. Sabe como é? Eu olhando em campo, eu sei quando é que o cara tá mal, quando tá se escondendo. E hoje em dia, o cara pega a bola. Eu tô de frente pra você. Como é que eu vou meter a bola pra ele? Eu vou lhe enfrentar. Toca a bola pra trás. Aí o cara chega em frente pro gol, aí faz. Pega. O outro pega? É. O outro pega, rapaz. Aí eu pego no canal. No teu tempo, hein, Ivan? Bola na frente do gol. Não, tem que ir pra dentro pro cara. Chutava, né? Tem que ir pra dentro pro cara, não, velho. Tem algum jogador que você olha assim? Você vê. É parecido com você? Não tem, não. Tem, não, né? Por isso que eu tava olhando, era milionário. Hoje, meu futebol antigamente, hoje eu era milionário, rapaz. Os caras são tudo hoje em dia mais mal. Né? Nada aqui não tem que tirar raiz, não. Você tá maluco. É sério mesmo. Você vê, hoje o único cara que faz na seleção que quebra as linhas de marcação é Neymar. Depende. O cara pode chamar o Kaikai. Mas é um cara que não. Ele vai pra dentro dos caras, não tem medo. É decisivo. Entendeu? É o que fala dos caras, veio do meu amigo, dá até raiva. Você vê assim Neymar, você vê ele como realmente a salvação da gente. Ele é o cara, ele quando ele quer, acho que dá pra ganhar quando uma ele Copa, joga. Eu vou mudar minha pergunta. Luta. Acho que dá pra ganhar uma Copa só com Neymar? Não, só com ele não, né? Mas a gente hoje só tem ele. É, geralmente é. Quando ele tá no dia dele mesmo, quando ele quer, não tem pra ninguém não. É o dia, mas você acha que dá pra ganhar uma Copa assim? Desse jeito, que tá hoje, não dá não. Dá não, né? Dá não. Mas com Ivan Terrível e Neymar. Aí dava liga. Ivan, pra gente já chegar no fim, a gente já tá passando mais de 2 horas aí de bate-papo. Duas horas. Passou rápido, tem, viu? Então, eu só tenho aqui, ó. Eu vou pra minha última dúvida e o Júnior vai também ter a última dúvida dele. A minha dúvida, sabe qual que é? Qual é? Por que o apelido Terrível? Foi Levi Araújo. Levi Araújo? Mas por que ele apelidou? Porque assim... Todas as vezes que era para decisão, eu sempre estava presente e tinha, graças a Deus, de fazer as vitórias. Né? Fazer gol. No momento que estava precisando, sempre estava ali presente. Sempre decisivo. Foi. Aí quem inventou esse apelido, eu disse, aí ele estava na entrevista com o Levi disse, vou botar seu apelido de Ivan Terrível. E pior que ficou. Pegou. Você gosta? Pegou, é bom. A marca, né? Ficou a marca. O cara não disse, rapaz, quem é Ivan? Só eu ficar no telefone, disse, rapaz, e aí, tudo beleza? É Ivan. Qual é Ivan? Disse, rapaz, Ivan Terrível, tá? Aí. Beleza? Virou o seu nome, sobrenome, né? Virou seu sobrenome, pô. Muda, né? E aí? Mas foi Levi Araújo. Na época que era punk no América e ele no ABC. No ABC. Aí ficava aquela. Júnior Lins.
Rapaz, minha última dúvida, na verdade, é saber quando você volta aqui pra gente trocar uma ideia. No centésimo. Agora eu quero... Agora torcedor aí, tá aí olhando aí, né? Agora... Vamos aí comparecer aí. Agora eu quero um dia que... pra gente tomar uma. Eita. Ei, a promessa ali na câmera, tá é, lá. É um sonho meu. Nossa, ó, velho. É um sonho meu. Tomar uma cerveja com o Ivan. Uma cerveja com o Ivan. Eu quero abrir uma lata assim. Então vamos brindar o primeiro. Vamos brindar aqui, ó. Bota aí. Abre aí pra gente aí. Ó, aí. Primeiro podcast aqui, ó. Show. Com o grande Ivan. Show de bola. Nós vamos chegando ao fim, né? Vamos chegando ao fim. A dor Ivan. Do parto é grande. Poxa, a gente tinha papo aqui pra passar a noite toda, mas... Eu nem vi a hora passar. Passou, eu olhei o relógio aqui. Mas a gente vai ter outra oportunidade, se Deus quiser, de ter o Ivan novamente aqui. Ivan, desde já, agradeço demais. Desde o primeiro momento que eu falei com o Ivan, prontamente, disse, pô, vai ser um prazer estar lá com vocês. E, poxa, muito obrigado de verdade por ter... aberto, né, o nosso, programa. Pois é. E eu quero usar essa imagem de Ivan aqui, um cara que foi foda no ABC. Um cara que eu quero usar a imagem desse homem aqui pra mostrar pra você, pelo amor de Deus, não se feche não, você também que é ídolo. Você que foi ídolo no América, foi ídolo no ABC. Fale também, venha pra cá, converse, bata um papo, não se apague não. Pois é, e outro. Você é história, meu amigo. Aí, muitos estão você olhando, é história do aqui é. Lembrando nós. Tomara que o Ivan, olhando pra câmera, tomara que o Ivan sirva de inspiração, né? Porque eu tenho certeza que muitos desses jogadores têm muita coisa engasgada. Tem. E até hoje quer falar e não encontrou um espaço aqui. Enquanto tem espaço, aqui, eu falo. A gente tem um espaço aqui pra ter uma conversa descontraída, como a gente teve com o Ivan, ter a conversa séria, então... Aqui é onde você vai se sentir livre. Livre para falar o que quiser. Tem que falar mesmo. Espaço, tem que falar, tem que falar. E aí, muitos atletas aí não tem oportunidade e essa aqui vai ser uma boa para vocês. Tanto quem foi ídolo, quem não foi. Porque muitos têm história dos dois lados, né? Com certeza. E vamos para a parte dos abraços, né, Léo? Mandar com certeza, abraços. Vamos lá. Pra gente encerrar. Eu posso começar, Léo? Começa, vai, chupa. Vou mandar um abraço já pra mim. Um cheiro, né? Cheiro. Vou mandar um abraço já direto logo pra minha noiva, Maria Eduarda. Eita. Tem que mandar pra mulher se não leva piso em casa. Eita. Pro meu amigo Gustavo Souza, Antônio Medeiros, Luiz Gustavo, pra também meus primos Vitor e Vinícius, galera que tá assistindo, meu amigo Clauderico também, a galera sempre acompanhando, mandando aqui. Toda a galera da 96FM, meu amigo Edmo Cinedino, Enio, meu amigo Ciro Marques, toda a galera desse meu trabalho maravilhoso, feliz demais tá com eles, Bia Leão, Bia Bezerra, toda a galera tava acompanhando aqui hoje. Ivan, o cheiro eu vou deixar por sua conta. Manda um cheiro aí pro meu sogro, que ele é ABCdista doente, Eduardo. Rapaz, foi uma polêmica, viu, pra entrar na família, porque eu não me identifico assim, eu gosto dos times do Rio Grande do Norte, eu vou pra jogo do ABC e do América. Mas não tenho torcida assim, fixa, né? Aí foi uma polêmica pra entrar, porque ele é ABCdista doente, ele pronto. Queria impor na minha cabeça. Manda um cheiro aí pra Eduardo, por favor. Eduardo, um grande cheiro pra você, agora pegue seu genro aí e coloca na camisa do ABC novo, viu? Esse vai ser pra você. Olha só, vou aproveitar e mandar um abraço também pro pessoal. O Ronaldo Oliveira, tá ligado na gente, abraço. Igor Salgado, bicho, Salgadão, abraço, Salgado. TV Futebol Natalense, Moisés, o Matheus Henrique, o Anthony. Poxa, o Anthony dizendo que é fã de nós dois. Poxa, prazer, Anthony. A gente quer ser o fã, demais. Felipe Eduardo, abraço, Felipe Eduardo, o homem do Felipe TV, viu? Tá acompanhando a gente. Acaba bom. Muito. Alisson Miranda. João Câmara, olha só, 96, tá por aqui, ó. É, 96 é bem aqui. O trabalho tá fiscalizando, se eu tô bebendo, se eu apareço lá amanhã. Rodrigo Ferreira, grande abraço, Rodrigo. Ô, Rodrigão, abraço, meu irmão. Rodrigo Gosto Ferreira, tem mais gente aqui, rapaz, muita gente. Rapaz. O Clebson Faustino, Rafael Moraes, meu parceiro. Ô, Rafaelzão. De jogos aí, né, eu que tô nas narrações lá na CBF TV. Acho que o Ivan deve estar acompanhando, eu que tava os jogos lá. Na CBF TV, jogos de ABC, ele que é o comentarista. Abraço pro Rafael. Acaba bom, Rafael. O Vinícius Santos tá perguntando, e aí, essa aí aprovada? Aprovadíssimo, meu amigo. A equipe aí, tá ali, ó. A equipe, vocês não podem ver os bastidores, mas a equipe tá ali. Ivan tá vendo, a equipe tá ali, meu amigo. Tá se limpando, meu amigo. Tá aprovadíssimo. Guilherme Freitas, podcast show, muito obrigado. Gustavo Binho. o Rafael botou, rapaz. O Ivan ficou encabulado com a história do Classic, ele não contou isso no livro dele. Rapaz, esse Classic tem história, viu? Se der pra trazer o livro pra vocês. Pronto, show de bola. Show de galera, estamos finalizando por aqui. Mais uma vez, agradecer a você que participou junto com a gente do nosso primeiro podcast, né? Nosso primeiro episódio, na verdade. Vão vir 280 pessoas aí que passaram junto conosco. Véio.
Cachá, coração. 280 pessoas, você tem noção que é 280 pessoas se botasse aqui dentro dessa sala? Não cabe. É gente demais, pô. Demais, bicho. Tô muito feliz, satisfeito. Muito obrigado, muito obrigado. Muito satisfeito. A gente teve 280 pessoas no total aí já, acompanhando a gente. 280 pessoas passaram pra ver o terrível. Pra ver o terrível, olha só. Estamos abrindo os caminhos. Abrindo os caminhos. 500 mil. E aí vai. Ah, amigo. E aí vai. Chegar no centésimo, né? Quando chega, você chegar no centésimo, galera, mais uma vez, muito obrigado, Ivan. Mais uma vez, muito obrigado. E, ó, fiquem de olho lá no Portal Futebol do RN. Sigam o Ivan Terrível lá no Instagram. Sigam o Júnior Lins, Léo Everson Lima. Qual o Instagram de Ivan Terrível 11? Ivan Terrível 11. É a marca, não tem como. É a marca. Então, galera. JR Lins com 3i. Show de bola. Léo de matuto, né? Léo FS Lima também lá. E o Portal Futebol do RN. E vocês já fiquem de olho porque vai ter... A gente vai divulgar o próximo convidado, que já tá quase engatilhado. Já tá engatilhado. Galera, brigadão, tamo junto. Júnior, valeu. Valeu, meu irmão. Valeu, Ivan. Tamo junto. Valeu, galera. Valeu.